Concrenorte é agro. Há mais de 30 anos, atendemos o grande e o pequeno produtor rural com compromisso e confiança. Bebedouros, coxos para sal com cobertura, coxos para confinamento e semi-confinamento, mataburro, pontes, estacas e currais de concreto protendido com resistência e durabilidade mínima de 30 anos. Aqui desenvolvemos o seu projeto sob medida. Concrenorte, concretizando seus sonhos. Isso aqui é Mato Grosso, de gente que trabalha e é feliz. Orgulho de ser brasileiro, de viver neste país. Orgulho, esse é o nosso sentimento. Orgulho de chegar ao estado que é o maior produtor de alimentos do mundo. Somos a Desbrava. E depois do Maranhão, Pará e Tocantins, chegamos aqui em Mato Grosso e vamos construir uma nova história entre a Ford e o povo mato-grossense. Nos tornamos agora o maior distribuidor Ford da América do Sul. É com essa responsabilidade e compromisso que queremos servir você, cliente. Desbrava, o seu concessionário Ford em Mato Grosso. Curral de concreto protendido Concrenorte. Fabricado com a tecnologia do concreto protendido de alta resistência. O manejo no seu rebanho ficou ainda mais fácil. Nossos currais atendem tanto os grandes como os pequenos pecuaristas. Trabalhamos com currais anti-estresse, convencional, retangular, circular e vários outros modelos. Desenvolvemos o seu projeto de acordo com as suas necessidades. A partir de agora, começa os trabalhos da equipe Santiago Leilões. As lentes competentes da Agropec Leilões levará até você cada detalhe do leilão. A equipe do Santiago Leilões deseja aos compradores e vendedores uma excelente noite de bons negócios. Com vocês, a partir de agora, leiloeiro Fernando Torres. Senhoras e senhores, boa noite. Muito boa noite, senhoras e senhores. Sejam todos bem-vindos. Em nome de toda a família aqui do Santiago Leilões, desejamos a todos uma ótima noite, bons negócios. Peço atenção para o nosso regulamento. Os animais aqui vendidos na pista ou nos currais será cobrada uma taxa de 2% por parte do comprador e 2% por parte do vendedor. As vendas e leilões são irrevogáveis e a palavra do leiloeiro está credenciada a alterar ou complementar as condições que o regem. Nesse momento, peço aos senhores que fiquem de pé para a gente rezar um Pai Nosso, abençoar nossa semana, abençoar nosso leilão. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. É, Fernando, que seja feita a sua vontade. Bora. Isso aí, amém. Com a proteção de Deus, vamos dar início aos nossos trabalhos. Pode mandar o primeiro lote, manejo. Aguardando Easter. Vai começar. Lote 206, abrindo o leilão, lote 206, marca 77. Lote 206, marca 77, vendendo quando vale. Quando oferta o macho, quando vale, marca 77, vendendo quando vale, preço e oferta.
1.200, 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
Para obrigado, 1970 e vou vender. Teu vai. Vai, eu. 2000, valeu, 2000 de aprova aqui, 2000. 2000, mandou 2020. 2020 de aprova aqui, 2020. 2020, atenção, leilão, porque 2020 é garrote, leilão. 2020. Eu. 2050. 2050, valeu, 50 de aprova aqui, 2050. 2050, valeu, 50 de aprova. 2050. Teu é. 2050. Obrigado. Em 2050. Agradecer o nosso bom Jesus, mas quem inicia suas compras? Fazenda JN. O nosso sonho passou e aquela história de amor ficou no passado. Mandar um grande abraço pro meu amigo Ednanes. Alô, Ednanes, tamo aqui. 207, galo de briga. Galo de briga. Briga de galo. Briga de galo. Apenas 1.800. O Bretor Santos de Alpara, porque Bretor Santos de Alpara, porque Bretor Santos. O Bretor Santos de Alpara, porque Bretor Santos, valeu. 8 Santos de Alpara, porque Bretor Santos, mandou. O Bretor Santos de Alpara, porque Bretor Santos, valeu. 8 Santos de Alpara, porque Bretor Santos, mandou. O Bretor Santos, uma. Chegou 1.500. Tem 1.500. Tem 1.500, pode. Só pra começar. Pode. 1.600, vamos sair vendendo. Bora. Acredita, calma. Autorizado. O Bire 600, mandou. 1.600 de Alpara, porque Bire 600, mandou. O Bire 620 de Alpara, porque Bire 620 de Alpara, porque Bire 650. 70. O Bire 670, mandou. 70, porque 700, mandou. Bire 7. O Bire 700, mandou. 700 de Alpara, porque Bire 700, mandou. 1.700. Uma. 1.700. Duas. Vou vender por 1.700. Falou. Liberou 1.700. É do Guilherme. Aqui liberou. Obrigado. Eu. Aninha, 1.700. Perdão aí, minha amiga Ednani, lançou o ratinho batido na tela. Iniciando as suas compras, é Fazenda Zebu do Araguaia. Fazenda Zebu do Araguaia. Agradecemos o nosso amigo, meu amigo gordinho aqui no Recife. Não sabe o que estou passando, o meu sorriso é mudo, eu devia estar chorando. Lote 200, na sequência, lote 200. Marca 77, veneno quando vai nessa vaca, hein? Dá é a mocha, é a mocha que entrou. Dá uma mexida nela bem. E boa. É a mocha boa quando vale, marca 77, veneno quando vale. Ó. Marca 77, nos mande. 2.600. 2.600, já para porque 2.600, valeu, 600, já para porque 2.600, mandou. 2.600, valeu, 600, já para porque 2.600, mandou. 2.600, valeu, 600 de aprova aqui, 2.600. Tem quanto aí? 2.600 de aprova aqui, 2.600. 2.600. Uma. 2.600, 12, vai por 2.600. Tem quanto de oferta, Guilherme? 2.600, atenção, Leão, 2.600, valeu. 2.600, valeu, 600 de aprova aqui, 2.600. 2.600. Tem quanto? Wellington? Rodrigo, tem quanto de oferta? 2.200 meu telefone. Tem outra aqui comigo. Tem outra. Tem 2.200, pode? É só um animal, é a mocha, tá? É a mocha boa. É amarela boa. 2.200, pode? Dois e quinhentos, vem. 2.500, 12, vai por 2.500. Bora abrir 2.200. Pode abrir 2.200? Abre que sobe. Ó, chegou aqui no recinto 2.300. Tem 2.300, bora. A do meio, ó, lote 200. Tá na hora de parir, né, mojadinha. É, tá perto, sim. É. Demorar muito, ela para dentro da pista. Tem 2.300. Sim ou não? Não? Sob consulta. Ó, o vendedor vende por 2.500. Quem fecha 2.500 leva. Também não brinco pra apanhar. Quando estou no meu direito, levanto a bola, mato no peito e já tô pronto pra correr. 212.
Essa aí. 212. Quem vende? Por gentileza, não tem aqui. Quem vende? É você, meu patrão. Fala do Calango Banco. Ele tava de férias, Fernando, tu sabia? Dinheiro no bolso. Isso aí, tem que descansar, cara. Aí é no jeito, ó. Apenas 2,190. 2,190. Vá, Conal, também dessa vaca, hein? Já chegou ali. Chegou quanto? Quanto? Tem 1.800 no Pix. Tem também comigo. Tem duas, tem não três. Sair, bora, tem três. Tá vendendo? Eu! 1.900, eu tô vendo porque vende 900. Tá vendendo? 1.900. Vou vender com o Elton. Peraí. E 10. Consulta. E 10 para porque vende 910, mano. 1.910, mandou 10 de obra porque vende 910. Vou vendê-la por 1.910. E 20, 20, 20 de avaro para quebrar 920. 30. 30, valeu 1.930, valeu 30 de avaro para quebrar 30. É meu, Eduardo. 1.930. Vamos, é 40. 40. 40, teu Guilherme, 1.940. 1.940, valeu 50 de avaro para quebrar 950 de avaro. 1.950. 1.950 de avaro para quebrar 50, valeu 1.950 de avaro. Que liberou. Liberou? 1.950, agradeço. Teu Eduardo. Obrigado. Já tive muitos anos. Valorizou. 1.950. Quero agradecer os lanços da fazenda Nossa Senhora Aparecida de Sucupira. E aqui comigo valorizando o Zebu do Araguaia. Fazenda Caiana comprou 1.950. 201 é marca 77 vendendo uma fêmea quando vale. Marca 77 vendendo quando vale, quando de ofender. Marca 77 vendendo. 1.500. O brinquedo de ofender, porque brinquedos vale. O brinquedo de ofender, porque brinquedos. 1.500, atenção, não, porque brinquedo de ofender, porque brinquedos. 1.500 de ofender, porque brinquedos. Eu. E 10 de ofender, porque brinquedos. E 10, valeu 10 de ofender, porque brinquedos. E 10. 1.510 está indo embora. 1.510 está valendo e vendo. E 20 de ofender, porque brinquedos. E 20 de ofender, porque brinquedos. E 30. O 1.530, valeu 30. Consulta, consulta. 1.530. Atenção, consulta. 1.530. Eu. 50, valeu 1.550 de obra, porque 1.550, 60. O 1.560, valeu 60 de obra, porque 1.560. 1.560. Liberou, Rodrigo? Eu, 70, Fernando. 70, valeu 1.570. 80. 80, valeu 1.580. 90. 90, valeu 1.590. O 1.590 de obra, porque 1.590. 1.590. Que liberou. Liberou, Guilherme? É a minha aqui. Obrigado. Teu Rodrigo, 1.590. Vende 1.590. Em nome de Santiago Leilões, Casa do Criador, informa o investidor. Iniciando suas compras, Fazenda Catalão. Fazenda Catalão comprou 1.590. R$228 eu não tenho aqui, quem vende? 208 é briga de galo. Vendendo boi quando vale, briga de galo. Briga de galo, vendendo quando vale. Preço e oferta, quanto vale não? Bota na bitola, briga de galo. Briga de galo, quando? Quanto vale? 3.700. 3.700. 3.700 de obra porque 3.700 é valeu. 3.700 de obra porque 3.700. 3.700 de obra porque 3.700 de obra porque 3.700. 3.700 de obra porque 3.700. Atenção, Guilherme. Alô, Maurício Bigode Aço, tem quanto? Chegou um de 3 mil. Tem 3 mil. Pode. Ó, tá autorizado a vender a 3.300, Fernando. 3.300. Ó, Fernando, chegou mais um de 3 mil aqui comigo. Duas, se abrir, mil, pode. Briguita, cowboy. Tô vendendo a 3 mil. 3 mil, tem embora porque 3 mil, de obra porque 3 mil, vem 3 mil. Ei, boi barato, hein?
3.000, atenção, Leilão, 3.000, vendo por aqui, 3.000, tem de embora por aqui, 3.000. 3.000, já para por aqui, 3.000, já para por aqui, 3.000. Consulta, eu! E 20, 3.020, já para por aqui, 3.020. 3.020, já para por aqui, 3.020, vem, 3.020, tem de embora. 3.020 é meu! 3.050. Eu, 50. 70, mandou, 3.070. 3.070, mandou, 3.100. 3.100, já para por aqui, 3.100, mandou. 3.100, mandou. Eu! 3.120, já para por aqui, 3.120. 3.120, tem de embora, 3.120, já para por aqui, 3.150. 350, valeu, 50, já para o brinquedo, 350 e vendo. 350, indo embora. 70, 3, velho. 70, valeu, 370. 3.200, valeu, com o Guilherme, 3.200, já vendo. 3.220, já para o brinquedo, 3.220. 3.220, valeu, 20, já vendo. 3.250, valeu, 3.250. 3.250 e vendo, porque 50 vai embora, 3.250. 3.250. Atenção, vendo, 3.250, valeu. Consulta. Ó, oh, Fernando, o meu aqui falou tchau, tchau, cowboy. 3.250. É, não respondeu. Obrigado, tudo bem. Vendi 3.250. Ó, oh, Fernando, é com muita satisfação que eu agradeço aqui os lances do nosso amigo cidadão brasileiro, valorizou até o final, viu? Alô, cidadão. Minha gente, nosso estilo é natural. Nossa terra tem viola, futebol e carnaval. O estilo do caipira é... Agora eu falo, não, hein? Tá digitando aqui. Esse dom veio de berço, nosso canta. Iniciando as suas compras, é meu amigo baiano dos boi, é fazenda Mata Verde. Olha. Fazenda Mata Verde comprou 3.250. Fazendo 30 anos que prosseguimos cantando no som da nossa viola. Fazenda Canajuba, essa fêmea que tá na pista aí. Eu não vi que tá na pista, quando vale? Quando vale? Canajuba vendendo. Canajuba, quanto? 1.500. 1.500. Aí é só confirmar, hein, 1.500. Ó, chegou 200, arrasando já. É longe. 1.500, já para o brinquedo, 1.500, já para o brinquedo, 1.500. 1.500, atenção, ele é um brinquedo, 1.500, já para o brinquedo, 1.500. Chegou 1.300. Tem duas agora, com outro telefone. Tem mais um aqui comigo. Atenção, milhão. Acredita, Calajuba. Fernando, é meu. Ô, Miri 300, ele bora pra que Miri 300, já para pra que Miri 300, valeu. Ô, Miri 300, já para pra que Miri 300, mandou 300, já para pra que Miri 300. Eu! E vem, já para pra que Miri 300, 70, 1.370. 1.370, mandou 70, pra que Miri 370. Constando, meu cliente. 1.370. Eu! 4, mandou 1.400, já para pra que Miri 4. Ô, Miri 4. E 10. E 10, já para pra que Miri 410, valeu. O Miri 410, valeu, Zé de Alvaro, porque Miri 410, 1.410, atenção, evento por 1.410. Consulta. Edu Guilherme, 1.410, agradeço. Eu, 20. E 20 de Alvaro, porque Miri 420, de Alvaro, porque Miri 450, valeu, 1.450, de Alvaro, porque Miri 450. 1.450, valeu, 50 de Alvaro, porque Miri 450. Vou vender por 1.450. Consulta, digitou, eu. 70. 80. 80, valeu, 1.480. Ô, Miri 480, valeu 80, já para o brinquedo, 480. 1.480. Consulta. Eu. 500, já para o brinquedo, 500. Liberou, obrigado. Liberou. Andy. Valorizou comigo o Zebu do Araguaia. E em nome de Santiago Leilões, voltando às suas compras, Fazenda Caiana. Fazenda Caiana, compra o Miri 500. Passou direito. Ela chegou correndo demais, ela não conseguiu evitar a pancada. Acidente de amor machuca demais, mas ela também saiu machucada. Ela veio guiando a paixão a 200. 203, quem vende? Não tem no catálogo aqui. Quem vende esse macho? Quem o vende? Não, por gentileza, se manifesta. Claro. Quem? Dias Claro. Dias Claro, Dias Claro, vendendo quando vale. Dias Claro. É, ele fica por aí, do lado de vocês. Rodrigo. Dias Claro. Oi. Dias Claro.
Alô, Dias Claro. Consulta. R$ 2.900, Fernando. Oi, 1.900 de agora, porque deu 2.900, atenção, Leirão, porque deu 1.900 de agora, porque 2.900, atenção, Leirão, porque deu 1.900 de agora, porque 2.900 de avendo. E garrotão bom, 2.900 de agora. 2.700. Quanto? 1.000. Tem 1.800 comigo. Já foi outro sinal, 2.200 aqui. 2.200. Positivo, aí dentro da realidade, né, moçada? É. Tá em 2.200. 2.200 é duelo. Oi, 1.200. Atenção, vendo por 2.200. É garrote errado, Leidão. Eu, Fernando. 250, valeu. 2.250 de apropo aqui, 2.250. 2.250, valeu. 300 de apropo aqui, 2.300 de apropo aqui, 300, valeu. 2.300 de apropo aqui, 2.300. E 20. Eu? E 50, valeu. 2.350 de apropo aqui. Da massinha. 2.350 de apropo aqui, 2.350 de apropo aqui. Acredita, cowboy. 2.370, eu, Fernando. 70, valeu. 2.370. 2.370. Liberou? Obrigado, 2.370, teu Rodrigo. Agradecer o penúltimo lance, Fazenda Santo Antônio, Grupo Manfri. Mas quem compra é Agropecuária HF. HF comprou 2.370. Os 214. Quem vende? 214. Mata Azul. Azul, quanto vale essa fêmea? Alô, Mata Azul. Cadê ele? Chegou? 1.500, Ana. 1.500. 1.500 de apuro, porque 1.500 de apuro, porque 1.500. 1.500 de apuro, porque 1.500. 1.500 de apuro, porque 1.500. Atenção, Leilão, 1.500 de apuro, porque 1.500. 1.500, tem quanto, Guilherme? 1.100. Tem 1.100. Proposta luxo. Peraí, que ele não tá no recinto, o Rodrigo tá ligado. Botou na bitola. Proposta boa, 1.100, tem. O 1.100 chegou. Alô, Cascavel. 50 aqui, Fernando. E o 150 indo embora, porque merece 150, valeu. O 1.150 indo embora, porque merece 150, indo embora, porque merece 150. Arrocha, velho. O 1.150, valeu. 50 de abril, porque merece 150. 60. 60, valeu. 1.160. E o 160, valeu. 60 de abril, porque consulta. 1.160. Eu, 70. 70, valeu. 1.170. O 1.170, valeu. 70, porque merece 170. 1.170, valeu. 70, porque merece 170. Vou vender por 1.170. Liberou. Liberou, Teodrico, 1.170. Agradeço, obrigado. Valorizou comigo aqui, Zé Budo Araguaia. Fazenda Bambu. Fazenda Bambu comprou 1.170. R$ 211 fazendo São Francisco. São Francisco. São Francisco vendendo esse garrote, quanto vale? Fazendo São Francisco vendendo garrote, quanto vale, Leão? Quanto de oferta? 2. 2 mil. 2 mil já tem um dia. Tem 1.900 já. Tem 1.900. É meu. Okay. 1.920 já para o brinquedo. 1.920 já para o brinquedo. 5 mil. 70. 2 mil. Valeu. 2.020 já para o brinquedo. 2.050. 2.070. 2.100. 2.100. Valeu. 2.100 já para o brinquedo. 2.120. 220 já para porque 220 já vende. 250, valeu. 250 já vende. 270, valeu. 270. 2170, mandou 70, valeu. 270. 270, valeu. 70, porque 70 mandou 270. Vou vender por 270. Libera? Obrigado, 270. Agradeço. Obrigado.
Valorizou, valorizou comigo aqui, é Fazenda Modelo de Gurupi. Obrigado. Valorizou comigo também aqui, Fazenda Cascavel. Agradeceu o penúltimo lance da Fazenda Santo Antônio, Grupo Banfri. Mas iniciando as suas compras, Fazenda Modelo, e fica aqui no Formoso do Araguaia. Informou Agropec Leilões, a sua melhor imagem. Modelo de Formoso do Araguaia. Quem vende? Quem vende? 217. 217. Timbé, Timbé, tá aí, Timbé. Alô, Timbé. Bota na bitola, Timbé. 1.800. Tem 1.700, Timbé. Tem 700, tá, pode? É meu, 700. 1.700, pode? 1.700, diga que é pra brinquedo 50. 1.707, trabalhou 7, trabalhou aqui, 1.707, André. Eu? 800, já para aqui, 1.800, valeu, 1.800, já para aqui, 1.800, mandou. 1.800, uma, 1.800, duas, e vou vender por 1.800. E 10. E 20. E 20. Eu? E 30, 1.830, valeu, 30, já para aqui, 1.830. 1.830. Consulta. 40. 40. 1.840, valeu, 40, já para aqui, 1.840. 1.840, obrigado. Teu Guilherme. Vai, eu! 50, 1.850, já para porque vendeu 250. 1.850. Consulta. E 10. 60. 1.860, valeu, 60. 1.860. Peraí, consulta. Não, liberou. Vendi 1.860. Agradeceu pelo último lance, Chácara Catalão. Iniciando as suas compras, em nome de Santiago Leilões e em nome de Agropec, sua melhor imagem, Boi Black. Fazenda Boi Black, comprou 1.860. 210, São Francisco. Vendendo boi, quando vale. O boi da São Francisco. É aqui comigo, Fernando. Ó, Fernando. Esse boi ainda está apto à reprodução e o preço é convidativo, ó. Somente R$ 4.190. R$ 4.190. O tamanho desse boi, leilão. R$ 4.190. Liberou, 4.190, porque 4.190. 4.190. Ó, chegou um tiro de 3.000 aqui. Tem 3.500. Tem 3.520. 50. 60. 600, então. Tem 3.600, Marcinha. Acredita, que sobe. Bora sair vendendo, 3.600. Ó, tá autorizado. 3.600 já para por aqui, 3.600 para ali. Consulta! 3.600 já para por aqui, 3.620 já para por aqui, 3.620 já para vender. 3.620 já para por aqui, 3.650. 3.650 valeu, 50 já para por aqui, 3.650. 77 valeu, 3.700 já para por aqui. Consulta! 720. 3.720 já para por aqui, 50. 3.750 valeu, 50 já para vender. 70. 3.770, valeu, 70. 800. 800, valeu, 3.800, já para porque 3.820. 3.820, já para porque 50. 3.800, segura, valeu, segura, já para porque 900, já para vender. Eu. 920. 3.920, já para porque 3.920. 3.920. Consulta. 50. 3.900, segura, valeu, segura, já para vender. 3.950, valeu, segura, já para vender. 3.950. Consulta. Eu. 4 mil. Eu. E 20, 4.020. 4.020, já para por aqui, 4.020. Consulta. 4.020, valeu, 4.020. 4.020. Consulta. Se demorar, vai bater o martelo. 4.020, agradeço o evento. Espera. Digitou. Tá na fazenda, lá tá ruim, hein? Uou! 50, 4.050, 4.050, valeu, 70, 4.070 e 100. 4.100, já para por aqui, 4.120.
4.120, agora porque 4.120. Consulta! 4.120, agora porque 4.120. 4.120. É do Wellington. Uou! 50. 4.150. 200. 4.200. Liberou 4.200. Teu Wellington. Andy. Valorizou comigo aqui. Fazenda Mata Verde. Obrigado. Agradecer os outros da Fazenda Manda Boi. Mas quem inicia suas compras no nome de Santiago é a Fazenda Nelore. Fazenda Nelore comprou 4.200. Como é que é? Ela sabe como é que me ganha. Ela tem a mãe. Ela tem o feitiço, ela é dona. 215 eu não tenho aqui. Quem vende? Fazenda Mineirinha vendendo esse boi, quanto vale? Bota na bitola, Mineirinha. 2.500. 2.500, aí é só lançar, hein? 2.500, já para o barquinho, 2.500, já para o barquinho, 2.500. 2.500, atenção, leilão, 2.500, já para o barquinho, 2.500. Atenção, leilão, 2.500, já para o barquinho, 2.500, pesado. Chegou 2.200. Tem 2.200. Senhor Dias. É pouco. Acredita, é moço, acredita. Consulta. Pode abrir. 300, valeu. 2.300. 2.300, já para o barquinho, 2.300, valeu. 2.300, valeu. 20, já para o barquinho, 2.320, já para o barquinho. 2.350, valeu. 50, já para o barquinho, 350. 70. 2.370, valeu. 70, para o barquinho, 70, valeu. 2.370. 2.370. Liberou? 400. 2.400, já para o barquinho, 2.400. 2.400. Liberou? Tu greve. Obrigado. Voltando às suas compras, é Baiano dos Bois, é Fazenda Mata Verde. Ó, Fernando, mandar um abraço aqui pro nosso amigo seu Roberto, Fazenda Presente de Deus, está nos assistindo lá do Capão de Coco. Mandar um abraço também aqui pro nosso amigo Evilásio, está nos assistindo lá também. Fazenda Roberto, Joia Rara. Um abraço, Evilásio. Pessoal aqui da região de Formoso, Araguaia, lá do Capão de Coco também, grande abraço aos internautas da Capão de Coco. Mandar um abraço pro meu amigo Pai Senhor, tá nos assistindo lá também, viu? Ô, Pai Senhor! Alô, Pai Senhor, arruma os peixes pra nós. É. Se a Júlia deixar, trazer. A Júlia, papa tudo. A Júlia não deixa não. 209 fazendo a briga de galo. Briga de galo nos manda vendo essa prenda quando bati. Briga de galo vendendo, briga de galo. Bota na bitola. 2.600 já para o brinquedo, 2.600 mandou. 2.600, atenção, era um brinquedo, 2.600 já para o brinquedo. 2.600, atenção, era um brinquedo, 2.600 já para o brinquedo, 600. Tem quanto, Guilherme? 2.200. Já chegou 2.200, hein? Pode? 4. Bora, choveu. Bora. Acredita, cowboy. Bora. Ó, 2.400 tá autorizado. Ó, chegou 2.300. Aí, tá pertinho. Bora. Pode, 2.300? Tem duas. Acredita, cowboy. Autorizado. 2.300, tô vendo o brinquedo. 2.300, já para o brinquedo. 300, valeu, 20. 2.320, já para o brinquedo. 20, valeu. 50. 2.370, valeu. 70, porque 2.370. 2.370, valeu. 70, já para o brinquedo. 70, mandou 70. 2.370. Atenção, vendo 2.370. Vai não? Faca pesada. Liberou? Obrigado. 2.370. Agradeço e vou vender. Peraí, consulta. Vai? 2.370. Agradeço. Obrigado. Vendei. Valorizou comigo aqui, coaching. Cantarão. Agradecer aos fãs da Dama da Noite, mas iniciando suas compras, nosso amigo cidadão brasileiro. Brasil ainda azul, aquele assunto delicado. Eu acho que tu superou. Quem não me superou foi o seu amor. Isso é verdade. É que eu ainda azul. Quero aproveitar e convidar os amigos. Amanhã estaremos em Dueré, no Berro do Boi Leilões, para mais um grande leilão, juntamente com o Pastor Lemos.
Pastora Cida, toda a família, Berro do Boi Leilões, é amanhã e do Heré, a partir das 5 horas da tarde. Transmissão fica a cargo da Agropec Leilões. Quarta-feira estaremos em Gurupi para mais um grande leilão do recinto do Martelo Leilões. Eu quero mandar um abraço para a dona Deci, para o Major, Carlão, Adênia, todo mundo. Às 14 horas é quarta-feira, Martelo de Leilões. E na quinta-feira estaremos em Alvorada, no Terra Próspera Leilões, para mais um grande leilão, juntamente com Marcelinho, com Fábio, toda a família. Terra Próspera Leilões, em Alvorada, a partir das 19 horas, hein? Transmissão fica a cargo do Agropec Leilões, sua melhor imagem. 216, quem vende? Quem vende? Mineirinha, cadê? Uma alô, venda. Mineirinha, tá aqui? Mineirinha, quanto vale? Vamos botar pra renda aí. Arrocha daí que nós arrocha de cá. Ó, 1.500 já tô vendendo, é mesmo? Ó, tá indo embora. 1.500 já para o Brinquedo, 1.520 agora valeu, 700 já para o Brinquedo, 620 já para o Brinquedo, 5 agora valeu, 1.600 agora valeu, 700, 1.670 valeu, 700 já para o Brinquedo, 700 já para o Brinquedo, 7. 1.700, atenção, Leilão, 1.700, diabo no Brinquedo, 1.700, valeu. E 20, diabo no Brinquedo, 1.720, diabo no Brinquedo, 1.720. 1.720. E 30, valeu, 1.730, valeu, 30, diabo no Brinquedo, 1.730. 1.730, valeu, 30, diabo no Brinquedo, 1.730. 1.730. Eu! 50, valeu, 1.750, diabo no Brinquedo, 1.750. 1.750, valeu, 50, diabo no Brinquedo, 1.750. 70. 1.770, valeu, 70, porque me deu 780. 1.780, valeu, 80, já para o porque me deu 790. 1.790, valeu, 90, já vende. 1.790. Ou vendeu por 1.790. Eu. 800, já para o porque me deu 800, já para o porque me deu 800, valeu. Ou me deu 800, já para o porque me deu 800, valeu. E 10, já para o porque me deu 810, valeu. 1.810, já para o porque me deu 810. 1.810. Eu. E 20. 30. 1.830, valeu. 1.830, valeu. 30, já para o Brinquedo, 1.830. 1.830, valeu. 30, já para o Brinquedo, 1.830. Vou vender por 1.830. Consulta. Eu, 40. Eu. 40, 50. 1.850, valeu. Segura, já vende. 1.850, valeu. Segura, valeu. 1.850. 1.850, valeu. Segura, já vende. 1.860. 60, valeu, 1.860, valeu, 60, já vendi. 1.860. Aqui liberou. Obrigado. Aqui liberou. Valorizou comigo aqui, boi black. Mas em nome de Santiago Leilões, quem retorna, quem inicia suas compras é Serradão. Serradão comprou 1.860. Olha aí, Fernando, começou de baixo de 1.500, onde foi parar? É isso aí, é sair por baixo, o mercado é soberano, a mercadoria se defende. Pode ficar tranquilo, baratinho, não compra sozinho. Atenção, Janaína, Janaína. Marca 77205, quando vale? Quando vale esse macho? Quando vale? Marca 77, vendendo quando vale? Bota na bitola! 1.500. O brinquedo já para o brinquedo, brinquedo já para o brinquedo, brinquedo já para o brinquedo, brinquedo. Tem 1.200. Tem 1.250 já. Tem 250. 60 é aqui, ó. Quanto pode? Tem 1.300. 4. E aí, Guilherme? Uou! 400, valeu, 1.400. 1.400, ele bora, porque 1.400, valeu, 400, já para porque 1.400, mandou. 1.400, uma é. 1.400, duas, e vou vender por 1.400. E 10, já para porque 1.410, valeu. 1.410, mandou 10, já para porque 1.410. 1.420, já para porque 1.430, já para porque 1.440. 1.440, valeu, 40, já para porque 1.440. 1.440. Digitou. E 10. E 50, valeu, 1.450, 60, valeu, 60, já vendo, 70. 1.470, 80. 1.480, valeu, 80, já vendo, porque 80. Consulta. 1.480, valeu, 80, já vendo, porque 1.480. Pera. 1.480. Digitou. E liberou. Liberou, obrigado, teu Elton.
valorizou comigo aqui, Vovó Nelma e Boi Black. Em nome de Santiago Leilões, iniciando suas compras, Fazenda Boa Sorte. Vontade de ser esse cano de empata. Adriano, boa sorte, comprou 1.480. Lá, 31, Mineirinha vendendo. Alô, Mineirinha, bota na bitola. Peraí. 3. Não é o 30, não? É o 30, 30. É o 30. Fazenda Mineirinha vendendo quando vale, vaga parida de massa. Vamos vender só a vaca. Vender separado? É. Então bora vender. 1.700. Tem 1.500 já. Tem 1.500 na vaca. Pode. Pode. Ó, peraí. Para todo mundo entender, estão vendendo é só a vaca solteira, hein? O Miriquinha Zé vende a prova, que vende a prova, 1.770, valeu, 70. Vou vender por 1.770. É só a vaca, hein? 1.770. Mandou 80. 80, valeu, 1.780. Consulta. 1.780. Liberou 1.780 do Guilherme. Eu. 800. 800, valeu. 1.800. Digitou. Teu é, 1.800. Obrigado. Meu! Valorizou comigo, Boi Black. Quero agradecer aos lances da Chácara Catalão. Quem comprou a vaca? Voltando suas compras. Agora vamos vender o macho ao pé. Agora é separado. Agora vamos vender só o bezerro. Quanto vale? 30A, né? É isso? 30A, o macho. Isso. Mineirinha. Ó, Milão. É pra fechar, meu, 1.000. 1.000, tô vendo por aqui, 1.000. 1.000, já tá indo embora, por aqui, 1.000, valeu. Só 1.000? 1.000, já, por aqui, 1.000, já, por aqui, 1.000. 1.000, uma. Ó, tô vendendo por 1.000, hein, tá indo embora já. É meu aqui. Libera e vendo por 1.000. Eu! E 10, já, por aqui, 1.010. Ô, 1.010, já, por aqui, 1.010, valeu. É macho, leilão, 1.010. Uma, 1.010, duas, e vendo por 1.010. E aí, vai? Consulta. Pera aí. 1.010. Consulta. Digitou. Liberou. Liberou. 1.010. Toma assim. Vendi 1.010. Modelo de Formoso. Alô, prima! Camarote aqui, JR. Tá aqui, ó. Já. Lote 31, na sequência, Pingo de Ouro. Pingo de Ouro vendendo, são duas fêmeas que vêm por conta da Pingo de Ouro. Quando vale? Pingo de Ouro. E comigo, velho. Tá aqui no recinto, 1.800. Ou 1.800. Fala, Guilherme, já pensou, tem quanto? Tem 1.600 comigo aqui. Ó. Tem 1.600, pode. Tem outra aqui comigo. Tem que acreditar.
Pode? 690 pode, Fernando. Ô, Miri, 690. Rau! 720 abra pra quebrir, 720 abra pra quebrir, 720. 1720 abra pra quebrir, 730. Valeu, 30 abra pra quebrir, 730. 40, 50, 60. 1760, valeu, 60. É do Elton, hein? 70. 80, 1780, valeu, 80 de abra pra quebrir, 780. E 10. 800 de abra pra quebrir, 800 de abra pra quebrir, 800 de abra pra quebrir, 10. 1810, valeu, 10 de avender. 1810, mandou 10 de avender. E 20, Fernando. E 20. 1820, abra pra quebrir, 220, 30. 40. 50, valeu, 1850 de avender. 60. 1860, valeu, 60. 1860. Era, tem consulta. 1860. Consulta. Número 70. 1870, valeu, 70 de obra pra quebrir, 870. 1870, vendo por aqui, 70, 80. 1880, valeu, 80 de obra pra quebrir, 880, mandou 80, valeu. 1880, mandou 80 de obra pra quebrir, 80, mandou 80, já vendeu, 80, vendo. 1880. Atenção, vendo por 1880. Parou e vendo por 1880, agradeço, 90. 1890, valeu, 90 de obra, 1890. Vai. 900, valeu. O 1009. 1900 de obra pra quebrir, 900, valeu. 1900, uma, 1900, duas, esse vai pro 1900. Alô, 1900, agradeço e vou vender pro 1900. Obrigado. Vendi 1900. Na boa sorte, comprou 1900. Lote 32, fazenda, vai quem quer. Vai quem quer, vai quem quer. Zaca, parede aqui, vem quando vale um casal pé. Alô, vai quem quer. Um casal pé quando vale 2.700. 2.700, mandou 700 de obra, 1.700, mandou 700 de obra, 2.700, atenção, deixa um brinquedo, 1.700 de obra, 1.700, valeu. 2.700 de obra, 1.700, mandou 700 de obra, 1.700. 2.700. Atenção, leilão, 2.700 de obra, porque 700 mandou. Tem quanto? 2.500 pelo canal. Ó, tá bom. Acredita, mano. Bora, vai quem quer. Bora perder o Acredita, pique. Mano. Autorizou a 600. 2.590, 2.590 de obra, porque 2.590. 2.590 de ofender. 2.590. Liberou 2.590. Eu. 600, valeu, 2.600, já para por aqui, 600, mandou. 2.600, uma. 2.600, duas, vou vendê-las a 2.600. Parou. Liberou, leilão, 2.600. Agradeço. Vou vender. Vendi. Caianas, né, Wendt? Caianas. Que lote é esse? Lote 33, fazenda 4D. Ah, é aqui comigo aqui, ó. Ó, o 1.300 é meu. Ai, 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 leilão. É meu. 750. 800 de obra pra quebrir, 800 de obra pra quebrir, 800. 850 de obra pra quebrir, 850, valeu. 850, 900 de obra pra quebrir, 9.
1.900. Uma, 1.900. Duas e vou vender por 1.900. Liberou. E 10. E 10. Já foram para quebrar 910. 1.910. E aí? Dois picolés. Obrigado. Vai. Liberou. Se enrosca em mim. Agradeceu, se enrosca em mim. Vendeu mais, você me agarra de você. Agradeceu, da fazenda Mãe Maria. Mais comigo aqui, iniciando as suas compras em nome de Santiago Leilões, é Agropecuária JR. Agropecuária JR comprou 1.910. Ó, Fernando, lembrar para os nossos clientes e amigos que sábado que vem, próximo sábado, dia 13 de abril, teremos o primeiro leilão Tocantins Horse Show aqui no Santiago Leilões, viu? É isso aí, grande leilão de cavalos aqui no Santiago Leilões, a partir das 18 horas, né? A partir das 17 horas. 17 horas. Parceria Fazenda Reata, viu? É isso aí. Seu Elisson, Fazenda Reata, à frente do leilão. Lá 34, Fazenda, vai quem quer. Alô, quem quer? Mas é boa, hein? R$2.990, atenção, leilão, porque R$2.990 de oferta, parede de FM, R$2.990, bruta de boa, hein? É boa. R$2.990, atenção, leilão, R$2.990, uma, R$2.990, duas, esse vai. R$800 ele vende. Já tem. Tem quanto? R$550. Chegou R$2.600 pra mim. Duas. Ó, conversei de novo com o vendedor, R$2.700 tá autorizado. R$700 ele vende. Tá pertinho, moço. Alô, abre de Cascavel. Abre de 600 aí que tá pertinho. R$700, estou firme. 2.700, tá ali para o brinquedo, 2.700, já para o brinquedo, 700, valeu. 2.700, já para o brinquedo, 2.700, já para o brinquedo, 700, vendo. Vou vender com a massinha por 2.700. Liberou? É a massinha Brasil. Não, é a Barros. Claro, obrigado. Como é aí, Rodrigo? Massinha Brasil, peita em mim. Consulta comigo. Ixi, Mário. Ela tá pegando essa influência de terça-feira. Não, é a Márcia Barros. Liberou? 2.700. Obrigado, 2.700. E 20 de obra porque 2.700, 20 de obra porque 2.700, 20 de. 2.700, 20 de obra porque 2.700, 20 de obra porque 2.700, 20 de. 2.720. Liberou. Liberou. Obrigado. 2.720. Beijo, não. Aí, olha aí, peita no. Ei, ficou na família Brasil. Agradecer o penúltimo lance da Fazenda Modelo de Formoso. Nunca vi galera tão animada. Voltas contas, né? Fazenda Caiana. Queria mandar um grande abraço ao meu amigo e pisteiro Fábio Brasil. Grande abraço, Fábio Brasil. O Elton mandou juntar o Guilherme, o Rodrigo e a Marcinha batendo no liquidificador e nele. Ó, oh, Fernando, mandar um abraço pro nosso amigo Pedro Duadi, que tá nos assistindo, e pro nosso amigo seu Pedro Piranha e nossa amiga Joelza, lá no Capão do Gol. Pedro Piranha, grande abraço. Lá 35, Fazenda Alto da Boa Vista. Alto da Boa Vista, vendendo com o Navalilhão, com o Diapendi. Da Boa Vista, tá ali. Alto da Boa Vista. Alô, Timbé. Apenas 2.100. 2.100, atenção, Leilão, 2.100, valeu. 2.100, já para aqui, 2.100, mandou 100, já para aqui, 2.100. Chegou. Tem quanto? 1.700. Eita, Leilão. E aí? Tem que acreditar. Chegou mais outro, 1.710. Ó, já tem 800 aqui comigo. Pode. A rocha, Timbé. Ô, Benito, sente a própria, Benito, sente a própria, Benito, sente. 2.000 tá autorizado. Achei, ó, massinha, massinha, massinha. 1.990. 1.800 tem outra, Timbé, acredita. Duas. Bora, Timbé. Acredita, rapaz. Vamos sair vendendo. Alô, Coutinho. Ó, oh, tem 820 aqui comigo já. Bora, Timber. Tudo tá subindo, Timber.
Cozinha o galo não, Tibé. Bora. Sai vendendo, acredita. 900 potes. Se tem 800, 900 é perto. Tem 820 já. E aí? Liberou? Parou? Obrigado. Tem 820. Não pode? Não pode. A gente entende. Tibé, tá bem pertinho, Tibé. Vende o galo. Liberou. Liberou, velho. Obrigado. Se foi. Sou consulta. A maior festa do mundo vou fazer lá em Barretos. Vou chamar alguns amigos pra nossa festa animar. Sei a hora que começa e o nome dos convidados. Só não sei hora e dia da festança terminar. Está bebendo a 1850. 1870. Nossa, é, pra que... é o mesmo lance? 1870, então, é do Hélio. Eu? 900, 1900, já para aqui, 1900. 1900 é do Hélio. Liberou. Obrigado. Grande 1900. Agradecer o lance da Bom Jesus, mas quem volta suas compras fazenda, boa sorte. Olha, rapaz, aquela pretona eu lembro dela, ó. Lembra não. Boa sorte. É o 36? É Velho Barreiro? São duas. E boas. Duas vacas que vem. Aí é na bitola, ó. Quatro. O 1790. 1790 de abra, porque vende 790 de abra, porque vende 790 de abra, porque vende 790. Ou 1790 de abra, porque vende 790. 1790. 1790. Tem quanto aí? Bora, Madimbu. É cada apelido, rapaz. 1790 de abril, porque 1790. 1790. Uma. 1790. Duas é mais por 1790. Ó, oh, então desconto aí, vai vender por 1700. 1690. Ó, oh, o melhor desconto aí, dá pra vender por 1.500. Olha aí. Olha, rapaz. Chegou. Alô, HF. Tinha chegado 1.400 comigo aqui, eu fiquei sem graça de tem mandar. 1.400. 400 é meu. Hã? 400 é meu. Ô, 1.400, já pra aqui, 1.450. 70. 1.470, valeu, 70, porque 1.470. Eu! 500, já pra aqui, 1.500, já pra aqui, 1.500. 1.500. Vou vender por 1.500, obrigado. E 20. Ou 1.520 abra para que 1.520 50. 1.550 abra para que 1.550. Liberou, Marcinha? Eu, 70. 70. 1.570. 1.600. Ou 1.600. Liberou. Obrigado. Consulta. É de 1.600. Sucupira. Nossa Senhora Aparecida de Sucupira comprou 1.600. Eu levanto quando bate o sininho. E lá vou eu pro roçado. Tenho Deus de ser. Lá 37 fazendo Velho Barreiro. Velho Barreiro vendendo quando vale leilão. São dois machos que vem por conta Velho Barreiro. Velho Barreiro. Aí apenas... Já sai vendendo. Pera aí, deixa ele tá mandando mensagem aqui. O 1.400 é meu, tô vendendo. O 1.400, ele bora pra que 1.400, já para pra que 1.400, vendeu 20, já para pra 50, 70, 500, já para pra que 1.500, já para pra que 1.500. 1.500 aí, praticamente garrotinho dele, ó. E 50, valeu 1.500, 50, já para pra que 1.500, 50, já para pra que 1.500, 50. Vai, Cascavel, 1.550. Vai. Ei, gado, não. 1.550. Alô, Boy Black, alô, Boy Black. E 10. 60, valeu, 1.560, valeu, 60, de abra, porque 1.560. 1.560, valeu, 60, de abra, porque 1.560. Ou vender por 1.570. 70, valeu, 1.570. Ou 1.570, valeu, 70, de abra, porque 1.570, mandou, 70, valeu, 1.570. É aqui no telefone, ó. 1.570.
Liberou? Obrigado, 1570. Agradeço. Vai embora, 1570. Andy. Voltando às suas compras, Fazenda Boi Black. Boi Black comprou 1570. Lá 38, Fazenda Brigregalo vendendo. Brigregalo, mais dois, quando vale? Brigregalo. 1.400. 1.400 de amor, porque 1.400 de amor. Atenção, leilão, 1.400 de amor, porque 1.400 de amor, porque 1.400. Tem quanto? Chegou 1.000. Aí jogou baixo. Chutou o chão, não foi a bola não. Tocou o dedão. Chegou quantos aí? Ó, 1.300 tá autorizado a venda. Chegou 1.050. 1.290, por que 1.290? Alô, agropecuária JR. 1.290, por que 90 de ofender? 1.290. E aí, leilão? Parou? Liberou? Agradeço. Esse vai. Não? Leve a morte. Obrigado. Alô, Eli, tá na hora do X-Tudo. Ó, tem 1.100 nesse bezerro aí. Pode? Eu acho que tu superou. Só que eu superou foi o seu namorado. É que eu ainda sou. Aquele assunto delicado. Alô, meu amigo Gabriel Fortunato. Cadê você? Lão 39, Fazenda São Francisco. Quem vende? É aqui São Francisco. Comigo. 2.200 de apura por aqui, 200, valeu. 2.200 de apura por aqui, 200, mandou. 2.200, atenção. 2.800 já. Acreditar, calma. E aí? 900. Estou vendendo a 1.900. E 20 de apura, porque 1.920 de apura, porque 20 valeu, 1.920 de apura, porque 20 mandou. 1.920 de apura, porque 20 valeu, 1.920. 1.950 valeu, 1.950 de apura, porque 50 valeu, 50 de apura, 1.950. Liberou? Ou vender por 1.950. Consulta. 70. 1.970 valeu, 70, porque 1.970. Ou vender por 1.970, quanto? 80. 1.980. Consulta. O lance agora é 2.000, hein? 1.980, teu máximo. A internet tá ruim aqui, tá? O meu liberou, Fernando. Obrigado. Consulta com o Caian ainda. 2.000. 2.000 e...
2000 é do Elton. É meu, não? 2000 é do Elton. Peraí, então. E 10. E 10. 2 e 10. Digitou. Aqui liberou. Andei. Quero agradecer os lances do nosso amigo cidadão brasileiro. Mas voltando às suas compras, fazendo a Nossa Senhora Aparecida e vai para Sucupira. É o gaúchinho da Sucupira. Lançou e valorizou aqui comigo a Agropecuária Novo Destino. Tem gente que não pode beber da boa, no primeiro gole tá caindo. No segundo gole tá beijando a escada. Tem gente que não pode beber vinho, na primeira alô, já está tontinho. Gente que não pode com rabo de galo, que acaba mamado mijando no ralo. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós trupica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Lote 40, fazenda Briga de Galo. Briga de Galo. Briga de Galo. Briga de Galo, vendendo, nos manda mais três. Dois e 200. Ih, mas é top, hein? Lisona, hein? Oi, 200, já para porque 2.200 já tá pronta. Tá só uma bichinha nela aqui. Quanto? Oh. 1.900? 800. No Pix. Aí já vai embalado, hein, Gauchinho? Ó, oh, chegou 2.000 aqui comigo, meu telefone. Tá em 2.000. Corri. Duas de 2.000. Tem duas. Briga de Galo. Vendedor autorizou a 2.100. Três de 2.000. Tem que acreditar, Briga de Galo. Bora, Briga de Galo. De bala, acredita. Tem três propostas de 2.000, pode? Isso. Acredita, cowboy. 2.000 primeiro comigo. E 50. 2.050, é isso? 2.050, 2.050, diabo, porque 2.050, 60. 2.070, 2.070, diabo, porque 2.070. Encostando meu cliente. Eu! 80, 2.080, já para o brinquedo, 2.100. 2.100 da massinha, 2.100. Eu. E 10. 220, já para o brinquedo, 220. 220. Consulta. 220. Eu. 30. Eu. 50, valeu, 250. 250, já para o brinquedo, 250. 250. Liberou? Aqui liberou. Obrigado. 250. Quero Andy. Agradecer os lances da Fazenda Modelo, Nossa Senhora Aparecida, Fazenda Novo Destino. Não vai voltar. O que é que eu vou fazer? Vou comemorar. Vou cair. JBL Agropecuária iniciando as suas compras. Agradecer os lances aqui da Fazenda. JBL? Isso. JBL Agropecuária comprou 250. Lançou e valorizou aqui comigo também. O cidadão mais brasileiro. O estiloso do leilão. Não vou mais sofrer, não vou mais chorar. O Brasil tá cheio de mulher querendo amar. Não vou mais sofrer, não vou mais chorar. Ei, Marcinha, esse parece até o casal Maria Serra, uns 40 anos atrás, né? Caradão. Fazer um convite. Quarta-feira tem leilão, tem Martelo de Ouro Leilões. A partir das 14 horas, mais um grande leilão, Martelo de Ouro Leilões. Ó, e mandar um grande abraço aí pro Cante de Ana Alves Dourado, tá acompanhando nós lá. Alô, Major! E amanhã, Fernando, tem leilão lá no nosso. É isso aí, vamos convidar mais uma vez pra semana agenda de leilão. Amanhã estaremos em Dueré, no Berro do Boi Leilões, a partir das 5 horas da tarde, hein? Pra mais um grande leilão, em Dueré, no Berro do Boi Leilões. Na quarta-feira estaremos em Gurupi, no Martelo de Oleilões, a partir das 14 horas, para mais um grande leilão. E na quinta-feira estaremos em Alvorada, no Terra Próspera Leilões, para mais um grande leilão, a partir das 19 horas. Transmissão fica a cargo da Agropec Leilões, sua melhor imagem. Lote 41, Fazenda São Francisco. Fazenda São Francisco, vendendo quando vale. São três, são mais três fêmeas que vem quanto vale, leilão. 2.400, já para o brinquedo, 2.400, valeu, 400, já para o brinquedo, 2.400.
2.400, atenção, Daniel, porque 2.400, já porque 400 mandou. Ah, chegou 2.000. Eu já tenho 2.200. Olha. Pode? 2.200? Pode 2.200? 2.200 não paga nem a raça dela, ó. É, vamos abrir, vamos começar. Essa é pra começar. E aí, Marcinha? Pode 2.200? 300. 300 vende. Alô, Coutinho. 2.290. Atenção, leilão. 2.290. 2.290. Valeu, 90 de vender. 2.290. Ô, Marcinha, vamos aceitar o desafio? 2.200, vamos sair vendendo? Chega junto. Pode, 2.200? Eu! Quanto? 220. Eu! 250. Eu! 300. 2.300 de abra, porque 2.300 é do Rodrigo, hein? 2.300. Eu! 20. 50, 2.350 de abra, porque 52. 70. 2.370, valeu, 70. 2.370. 400 de abra, porque 2.400. 2.400. Liberou? É do Rodrigo. Peraí, consulta. Liberou? E 10. E 20. Liberou, 2.410. Ah, não, obrigado. Fernando, não confirma o lance. Obrigado. Não confirma o lance aqui. Lançou e valorizou comigo aqui até o final, Fazenda da Barra. Vai informando as suas compras, JBL Agropecuária informou Agropec Leilões, a sua melhor imagem. E agradecendo os lances da Fazenda Modelo. Joga a mão pra cima e vem, joga a mão pra cima e vem. JVL Agropecuária comprou 2.410. Fernandão, e fazer também um grande convite. Agora nesse mês agora de abril, dia 22 aí, grande leilão. Primeiro leilão, equipe de ouro, hein? Pista de ouro. Pista de ouro aqui no Santiago Leilões. É a equipe da pista aí, organizando aí um grande leilão. Vai ser uma festa bacana, hein? É, e ué, muito gado bom, hein? Eu não vou falar nada, mas eu tenho que entrar nessa rachadinha aí, ó. Eu tô sabendo aí, o gente que vai trazer gado aí, espera e verá, hein? Só gadão. Vai ser um leilão muito bom, viu, Fernando? Ei, essa moça dessa vacada que entrou aí, da São Francisco, prepara, porque no nosso leilão ele tá preparando um gadão pro nosso leilão. Lote 42 na sequência, 42, fazendo a raio de sol, vendendo mais 8. 8 fêmeas que vem, quando a raio de sol, quando vale... Fazendo a raio de sol, vendendo 8 fêmeas que vem quando vale, não. Aqui comigo, Fernando. Somente 1.690. 1.690, já tem um de oferta para começar, porque 1.690. Chegou um tiro aqui de 4. Tem quanto? Tem duas. Quanto? 400. Tem 1.400? Não. E aí, Rodrigo? Oh, tem 1.500 dessas vacas aí, ó. Tem 1.500. Não, é pouco. 600 tá autorizado. E aí, Leilão? 1.500 tá firme. 600 tá autorizado, cara. Tem 1.550 já. Tá vendendo. Bora, tá vendendo 1.550, valeu. Eu. 1.570, valeu. 1.570, valeu, é lá. Eu, velho. 80, valeu, 1.580, já pra porque 1.580. Ô, 1.580. 600, já pra porque 1.600, já pra porque 600. Eu, velho. E 10 de abra para QBD 610, valeu. 1.610 de abra para QBD 610. E 20. E 20 de abra para QBD 610, de abra para QBD 30, valeu. 1.630. 40. 50. 50 de abra para QBD 650. Consulta. 1.650 de abra para QBD. Pera. 1.650. E 10. 60. Eu, Fernando. 70, 1.680. 1.680 de abra para QBD. Eu, 90, Fernando. 700 é meu, Fernando. 700, valeu. 1.700 de abra para QBD 700, de abra para QBD 7. 1.700. Consulta, e 10. E 10, já para QBD 710, já para QBD 710. 1.710. Consulta. 1.710. 20, Fernando. E 20, já para QBD 720, já para QBD 720. Consulta. 1.720, já para QBD 720, já para QBD 720. Digitou.
1720. Tá digitando. Liberou. Obrigado. Valorizou comigo aqui, Boi Black. Ó, oh, Fernando, em nome de Santiago Leilões, quem retorna suas compras é Fazenda Catalão. Fazenda Catalão. Em Trindade conheci um encanto de menina, nascida em Goiatuba, criada em Condalina, ao me apaixonar. É agora, cadê você, Netão? Itajá, em Mineiros e Caçu, Bom Jesus e Iporá, Rio Verde e Jataí, Nordelândia e Caiabonha, do saudoso Paulo Lopes, Santa Helena e Quirinópolis, Aragaças e Britânia. Lote 43, fazendo Calango Manco, Rede Amor Max 3. Três fêmeas que vem por quando o Calango Manco, quando vale, não. Quem vende? Calango, mano. Meu patrão. Ele tava de férias, Fernando, tu sabia? De férias, seu Luiz? Lá no Rio de Janeiro, só curtindo. Só na beira-mar, comendo camarão. Viu? Sim. Quem sabe é ele, moço. 2,500. 2,500, atenção, ali é um brinquedo. Barato, cigado, ó. Tem 2,200. Tem 2,200. Ó, tem outro aqui comigo. Vai vender por 400. 422.004 e vale, hein? Tensão pesada, hein? Vale até mais do que 400, hein, moçada? Acorda aí, bom negócio, hein? Tem outra proposta aqui comigo, 200, tá firme. Alô, fazenda. Não, pode pagar mais, paga um pouquinho mais, hein? Ó, chamou pra rachar, ele falou que o mínimo desse gado é 2,300. Se abrir de 200, bora ver, dá um teste. 50, bora? 250. É só 300. Tem outra de 250 aqui comigo. Tem duas de 250. Bora, acredita, cowboy. Está tranquilo. Tá ali vendendo, tá vendendo. 2,250, valeu. 50 de abril, brinquedo, 50 para o Rio. Cado pesado, hein? 2,250, vai. Moço, olha o peso dessa. 70, valeu. 2,270, valeu. 70, 2,270, valeu. 70, Rodrigo, 70, valeu. 70, é pesado, hein? Ei, leilão pesado, 2,270. Não perde, não. Vou vender por 2,270. Coutinho. Mano. 300, valeu, 2,300 de abra por aqui, 300, valeu. Eu! 2,20 de abra por aqui, 2,320 de afenda. 2,320 de abra por aqui, 2,320 de afenda. 2,320. Seu Rodrigo. Que liberou. Ê, cabeção. Bota aquela vinhetinha, cabeção. Agradecer aos lances da Fazenda Modelo. Mas, em nome de Santiago Leilões, quem inicia suas compras é Cidadão Brasileiro. Cidadão Brasileiro. Ah, é, voltando às suas compras, Ana. O pessoal tá pedindo a música do Tom. Olha. Ó. Oh. Começou foi cedo hoje. Já tô vendendo esses bezerrinhos aí. Bezerrinho. Ah. A 1,200. 1,200, aí não é bezerrinho não, leilão. Bezerrão, 1,250. Obre 420, obre 420, obre 425. Obre 470, obre 470, obre 470, obre 470, obre 470, obre 1,520. 1,520, até o Eto vendo por 1,520, obre 1,520. Consulta! 1,520. Liberou 1,520, agradeço vendo por 1,520. Pera aí. Teu Hélio. Liberou. Obrigado. 1,520. Lançou e valorizou comigo aqui até o final, Fazenda Lagoa Dourada. E comigo valorizando o lote. Fazenda Mãe Maria. Mas sim, outras contas em nome de Santiago Leilões. Fazenda Boa Sorte. Tá chorando.
Fazenda Boa Sorte, comprou 1520. Valorizou comigo aí, Boi Black e Cascavel. Sozinho e você aparecer. Lote 45, fazendo Dias Claro, vendendo mais dois. Cadê dois Dias Claro? Por conta da Dias Claro, quando vale? É aqui. É aqui. Já tô vendendo esses aqui por 1.300. O 1.300, ele bora por aqui, 1.300, já bora por aqui, 1.300, vende já bora por aqui, 5 gramas do 7.400, já bora por aqui, 1.420, já bora por aqui, 50. O 1.450, já bora por aqui, 1.450, já bora por aqui, 7.500, já bora por aqui, 1.500. O americano já foi para o brinquedo, mano. O americano já vindo já para o brinquedo, 1520. É teu RT vindo por 1520, já para o brinquedo, 1525. Era para o 1550, já vendi. O americano já vendeu 600, já para o brinquedo, 600, já para o brinquedo, 600. 1600, já para o brinquedo, 600. 600 é meu, Fernando? É não, 1600 é lá. Peraí. Do, é do Guilherme. Aqui liberou. É meu aqui. Obrigado, do Guilherme. O meu liberou aqui. Não! Hã? E 10? E 10. 1610. 1610. Liberou, Guilherme? Liberou. Valorizou comigo aqui Coutinho, JN, Cascavel, Boi Black, mas iniciando, voltando as suas compras, é a agropecuária JR. JR comprou 1610. Valorizou aqui comigo até o final, Fazenda Lagoa Dourada e Fazenda Bela Vista. Olha, Fernandão, os clientes estão acreditando saindo de baixo. Tá é isso aí, moçada. A mercadoria é boa, a mercadoria se defende. Tem comprador no leilão. Pode abrir por baixo. A prova tá aí. Todo mundo sabe quanto vale. Quando nós chega chegando, nós quer ver o bicho pulando, solto nós temos garrando, pode pegar. No batidão arrojado, nós dança bem agarrado, nós cerca de todo lado pra não escapar. Pode pegar, pode morder, pode beijar, pode pegar. Ou daqui vem de lá, pode pegar. Hoje a noite tá bom e o bailão vai bombar. Pode pegar, pode morder, pode beijar, pode pegar. Ou daqui vem de lá, pode pegar. Hoje a noite tá bom e o bailão vai bombar. Lote 46 na sequência. Fazendo a Mata Azul, vendendo mais quatro. Quatro fêmeas que vem por conta da Mata Azul. Quanto vale Mata Azul vendendo? R$2.100. Já tem para começar porque R$2.100 valeu. R$2.100 mandou 100 de afro porque R$2.100 valeu. R$2.100, atenção, leilão 2.100 de afro porque R$2.100 de afro porque R$2.100 tá valendo. R$2.100 de afro porque R$2.100 mandou 100 de afro porque R$2.100 valeu. 2.100, já para o brinquedo, 1.100, já para o brinquedo, 1.100. 2.100, uma é. 2.100, duas e vai para o 2.100. Chegou a 1.700. Alô, doutora Márcia, e aí? Quanto? 700. Chegou 800 comigo agora. 800 já chegou, hein? 810. Bora? Pode? 2.000 está autorizado. 1.990. 850 já. Bora, seu. Bora, Mata Azul. 850, 1850 tá fácil. Pode. Pode, 1850 valeu. O Benito, 1850 valeu, porque o Benito, 1850 já vendeu. 1850 é barato, cigado, hein? Eu! 70 valeu, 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 1870 valeu, 70 já valeu, 1870 valeu, 70 já valeu, 70 vou vender por 1870, barato, hein? Atenção, vou vender por 1870. 80, mandou 1.880, já para o brinquedo, 1.880. 1.880, mandou 80, já para o brinquedo, 1.880. Ó, Gauchim, Gauchim, presta atenção, 1.880, indo embora, hein? 1.880, uma, duas, eu vou vender por 1.880. Liberou? Eu! 900, mandou 1.900, já para o brinquedo, 1.900, já para o brinquedo, 1.900, mandou. É da Marcinha, vendo por 1.900. Eu. E 10 de abril, porque vende 910, valeu. 1910, mandou 10 de abril, porque vende 910. Vou vender por 1910. Massinha? Liberou. Liberou, agradeço. Vou vender por 1910. Obrigado. Agradecer o Pedro
Comandante Mulato da Fazenda Modelo. E valorizou comigo aqui Zebu do Araguaia. Ô, Dinani. Quero chocolate. Ó, quero registrar e agradecer a presença do Pastor Lemos, Pastora Cida. E já aproveitei e convidar, hein? Amanhã estaremos em Dueré para mais um grandelhão. Muita qualidade, hein, pastor? Do início ao fim é amanhã em Dueré, no Berro dos Bandeirões. E aproveitar seu Elisson tá aí também, convidar dia 3 de abril, né? Muito cavalo bom, muita égua boa, hein? Ê, leilãozão de cavalo aqui no Santiago Leilões. Fazenda Riata. Vovó, não vai sair já montado nenhum aqui, ó. Guilherme vai comprar um cavalo, né, Guilherme? Dá de presente pra filha. Palaçar com meu companheiro aí, que tá aí em cima aí. Lote 1, Fazenda Modelo, rendendo um Fazenda Modelo nos mandos, são quantos? Modelo! Que é isso, Leila? Brasil! Que gadão, que gadão! E a hora é... São quantos, hein? Esses vídeos aí tá parecendo aqueles tubarão, viu? São 21 machos que vem por conta da Modelo. Ê, Modelo! Ô, ô, Massinho, o segredo é soltar por baixo, deixar o povo brigar. Segura essa emoção. É, aí o nego vai trocar a tapa. Olha esse gado. É tudo mãe e pai P.O. e tá saindo por baixo. 2.300. 2.300, já pro brinquedo, 300. Valeu, 2.300, já pro brinquedo, 2.300. 2.300, atenção, ele não brinquedo, 2.300, já pro brinquedo, 300. Valeu. Tem quanto? Tem duas. 2.000. Tem duas. Tem três de 2.000 aqui. Chegou mais outra. Aí tem 4, tem 5 de 2.000. São quase 21 a cabeça. São 21. Rapaz, eu vou falar uma coisa pra vocês. Nesse pacote aí sai muito touro em cara limpa, hein? Ó, já chegou aqui comigo aqui, ó. 2020. Aí nesse pacote sai muito touro em cara limpa, hein? Já tem 2050 aqui comigo. Eliano, tem 2050. Tem 3, 4, 5, 6 boiadeiros nesse gado, hein? Aí tem raça, aí tem raça. Atenção, leilão. Que gado, hein? É um gado diferente, hein? O gado é um raçudo. Pera aí. Alô, Fazenda Mata Serena, acorda. Tem 2,70. Acredita, cara. Ó, 2,150 ele vende. Quantos? 2,150, tá perto. 2,100 o homem paga e tá firme. Bora, 2,100. Estou vendendo a 2,150. 250 ele bora. 250 de abra branca, 250 do Gadão, 60. 260 do Guilherme, 260 valeu. 260 do César de abra branca, 260. 2160 de abra branca, 260 valeu, 60. 260 valeu, 60 de abra branca, 260. 260 valeu, 60 de abra branca, 260. 2160. Atenção, leilão, 260. Uma, 260. Duas e vendo por 260. Libero, atenção, consulta. Leilão 260. Consulta, Fernando. Segura aí. Parou, 260, agradeço e vendo 260. Liberou, vou vender por 260. Teu Greg. Pera aí, consulta. Obrigado, liberou, Massinha? Liberou. Aqui também liberou. Quero agradecer os nossos da Fazenda Bela Vista. Iniciando as suas compras, em nome de Santiago Leilões, fez um compraço. Lagoa de Pedra. Fazenda Lagoa de Pedra comprou 260. Enquanto você viaja, se divertindo e gastando, eu viajo pra ganhar. Trabalhando, eu sou feio, mas tô na moda. O meu tanque eu acredito. Tô com medo, que nem só dá o sucesso, me deixou bonito. Eu sou feio, mas tô na moda. O meu tanque eu acredito.
Lote 2, Fazenda Canajuba vendendo. Ei, Canajuba com qualidade. Fazenda Canajuba vendendo mais 40 machos que vem por conta da Canajuba. Quando vale, são 40 machos. Massinha. Bota na bitola, Canajuba. E a hora é agora. Já tá rasgando o chão. É uma carga fechada, viu, Fernando? 1790 já tem para começar para que BD7 seus obras de aprender. O BD7 seus obras para que BD7 seus obras de aprender. Para que BD7 seus obras para Rio. 1700 seus obras de aprender. Para que BD7 seus obras de aprender. 1790 atenção no nome. Para que BD7 seus obras de aprender. 1700 para que BD7 seus obras para Rio. 1700 seus obras de aprender. Para que BD7 seus obras para Rio. 1700 seus obras para que BD7 seus obras para Rio. 1700 seus obras. Como é? 1700 ao vento de oferta 12, vai para o 1700 ao vento. Tem quanto aí? Chegou aqui 1400. Eu já tenho 1600. Olha! Estou vendendo. O 1600 indo embora, porque 1600 de oferta, porque 1600. Olha só que miserada a bota indo embora, hein? O 1600, 1600 de oferta, porque 1600 de oferta, não tem embora. Tá viajando 1610 de oferta, porque 1600 de oferta. O 1610 de abra para que BD 610 mandou. 1610, valeu 10 de abra para que BD 610. 1610. Liberou 1610. Teu Rodrigo. Consulta! É aqui comigo. 1610. Espera aí, como tá respondendo? Obrigado. 1610. Ó, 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 ó. Ó, oh, Fernando, quem retorna suas compras é Fazenda JR. Agradecer os laços da Fazenda Vista Alegre. Fazenda JR Bela comprou Vista. 1610. Fazenda Bela Vista. Já estão secando leite de Minas Gerais. É o trem passando e o mineiro correndo atrás. Tá do avesso, eu não aguento mais. Não acabando até com os piques do Goiás. Se o trem tá bagunçado, as mulher que chega junto e os homens fica amuado. Tá tudo sem noção, tá tudo misturado. O poste mija no cão e o muro anda no gato. Filho manda no mato. Lote 3, Fazenda Vai Quem Quer, vendendo mais 22 machos que vem por conta da Vai Quem Quer. Alô, Rodrigão. Alô, Vai Quem Quer. Coloca na vitória. Ó, oh, Fernando, esse gado tem preço, ó. Preço e raça, ó, tanto que é bom esse gado. Vai Quem Quer hoje, caprichou. E o preço é atrativo, R$1.990. R$1.990, é um gado com era, hein? É um gado com muita era, muita raça, muita qualidade. R$1.990. Esse gado aí, se brincar, deve ter uns 4 meses na frente do outro. R$1.990. 1900 obras de obra para que vende 900 obras de obra para que não vende. 1900 obras valeu 9 de obra para que vende 900 obras vende. 1900 obras vende. Um gado grosso. No Pix. Atenção, Leilão. 1900 obras de obra para que vende 900 obras. Se abrir, eu já tenho 10. Ó, pera aí, gente. Vamos ser justos. Vamos ser honestos. Vendemos um gado aqui bem mais novo que esse aqui. 1610. Pera lá, moçada. Vamos entrar dentro da realidade. 1900 ao vendo de abril, porque vende 900 ao vendo de abril, porque vende 900 ao vendo. 1900 ao vendo de abril, porque vende 900 ao vendo. Alô, Cascavel. 1900 ao vendo. Atenção, leilão. 1900 ao vendo de abril. 1900 ao vendo, porque vende 900 ao vendo. 1900 ao vendo. Atenção, leilão. 1990. 1990, atenção, Leão, porque 1990 é. 1990. Uma, 12, mais por 1990. É, moçada, aí tá passando oportunidade, hein? Um gado vale, um gado que tem era, um gado que tem raça, tem qualidade.
Ó, Fernando, o Manel trouxe para vender o gado. Vai dar mais uma oportunidade para os compradores entrar, ó. R$1.890. Porque na venda de venda, porque R$1.890. R$1.890, valeu na venda de venda. R$1.890. Alô, atenção, leilão, R$1.890. Chama o tiro na asa, pô. E aí? Ó, chegou um tiro aqui de 650. Tem 660. Olha. Tem outro aqui de 670 já. Oi. Bora, 70, bora. Eu tô firme. E aí, Rodrigo? Ó, conversei com o vendedor, o 1.800 tá autorizado. 800 vai vender, gente. Esse gado vale, gente. 1.790 de abrindo, porque merece 790. 1.790. Libero, 1.790, uma, 1.790, 12, vai por 1.790. Libero, Rodrigo. Aqui já tem, já. Quanto? 70 já. 80 já tem. Tem que acreditar, Manel. Ai, 700. Já tem 80 aqui, vai. Vai, vai, JR. 680 é meu. 680 também tem. Não, 90, que lá tem 790. Tá vendendo, tá, Manel? Tô vendendo, 1.690 de abril, brinquedo de 690, valeu. 700 de abril, brinquedo de 700 de abril, brinquedo de 700 de abril, brinquedo de 7. 1.700 de abril, brinquedo de 710 de abril, brinquedo de 710 de abril, brinquedo de 720. 1.720 de abril, brinquedo de 720 de abril, brinquedo de 720. 1.720. Atenção, leilão, 1.720. Ei, JR, um gato que tem 4 meses na frente daquela que você comprou, R$110 só. 1.720, abra o brinquedo de 720. Consulta. Vou vender por 1.720. Liberou? Agradeço. E 30. E 30, valeu, 1.730, valeu. 40. 1.740, valeu, 40 de abra o brinquedo de 740. 1.740, valeu, 40 de abra o brinquedo de 740. 1.750. Atenção, vendo por 1.760. Agradeço e vendo por 1.760. É da massinha. Parou? Consulta, pera. 1.760 da massinha. Pera, pera. Liberou. Hã? 70. 70, valeu, 1.770. 1.770, valeu, 70, porque 70, valeu, 1.770. Vou vender por 1.770. Consulta. Liberou. Liberou, massinha. Pera aí, consulta, tem consulta com o telefone. 1.770. Liberou. Pera, pera, pera. Tô esperando a resposta aqui dele aqui. Liberou. Obrigado. 1.770. Quero agradecer o penúltimo lance da Fazenda Bela Vista, seu Adélio, lá de Sandolândia. Valorizou comigo aqui. Foi Black, obrigado. Continue lançando. Mas voltando às suas compras, Agropecuária JR. Agropecuária JR comprou 1.770. Lote 4, Fazenda Canajuba, vendendo mais 12.
12 machos que vem por quando a Canajuba, quando vale não, quando defende. Fazendo a Canajuba. R$1.800 por quilo. Chega 1.600. R$1.800 por quilo. Tem que acreditar, Calvão, sair de 600 tem duas. 1.800 à venda. Quanto pode? Seu Zé. 790. 690, disse que pode vender. 1.690. Deu um mega desconto aí, ó. Black Friday, adiantado. R$1.690. Guilherme, 700 ele vende. Tem 620 já. Ó, tem 650. Bora, tá vendendo 1.600, segura por aqui, segura de abra. É no telefone, hein? 1.600, segura, valeu, segura de abra, porque 1.600, segura, mandou. 1.600, segura, tô vendo por aqui, segura de abra. 60. Valeu, 1.660. 1.660, valeu, 60 de abra, porque 1.660. Olha a era desse gado, leilão. 1.660 de abra, porque 70, valeu, 1.670. 1.670, valeu, 70, porque 80. 1.680 de abra, porque 80, valeu, 80 de abra, porque 1.680. 1.680, valeu, 80 de abra, porque 1.680. 1.680. Consulta aqui no telefone. Rau, 700. 700 de abra, porque 1.700 de abra. 1.700, uma é. E 10 de abra, porque 1.700 de abra, porque 1.710. 1.710, valeu. 1.710. Consulta. 20. 20 já para o barquebre de 720, já para o barquebre de 720. 30. E 30, valeu. 1.730, mandou 30, valeu. 1.730. 1.730, valeu. 30, já para o barquebre de 730. 1.730. 40. 1.740, valeu. 40, já para o barquebre de 750. 50, valeu. 1.750, já vendeu. 1.750 de abra, porque 1.750. Consulta. 1.750. Consulta. 1.750. Ou vender por 1.750. Rodrigo. Liberou. Teu Guilherme, 1.750. Ó, valorizou comigo até o final, Boi Black. Mas voltando às suas compras, é Agropecuária JR. É gaviola falado no meu peito, mano. E toda moda é um remédio pro meu desengano. É gaviola falado no meu peito, mano. E toda mágoa é um mistério fora deste plano. Pra todo aquele que só fala que eu não sei viver, chega lá em casa pra uma visitinha, que no verso ou no reverso da vida há de encontrar-me no Cateretê. Há de encontrar-me no Cateretê. Lote 5. Lote 5 fazendo a vai quem quer. Quanto vale? São 20. Alô, gordinho. São 20 fêmeas que vêm por conta da Vai Quem Quer. Quem vem? Vai Quem Quer. É o Manelli. Ó, Fernando, esse gado é o tanto que é bom. E o preço? R$1.390. R$1.390, R$400. Eu tô vendendo com Guilherme por R$1.400. Não, peraí. Peraí. Cancela. Com a pessoa que era macho. É fêmea. Atenção, leilão. R$1.390. R$1.390.
1.390. 1.390. 1.390. Opa! Tem quanto? Pera aí, vou levar aqui nele aqui que a proposta é... Aí você enche o manel de esperança e depois joga um balde de água fria. Fez igual aquele caboclo que leva... Entra uma bateria de... Leva um anel pra namorada e aí no outro dia ele arruma outra. É. Vai vender pro 1.300. Ô, 1.300 de apara pra quê? 1.300 de apara pra quê? 1.300. Ô, 1.300 de apara pra quê? 1.300 de apara pra quê? 1.300. Chegou um tipo de espingarda de duas. Quanto? Tem duas. Tem três Uno aqui. Eu tenho um Uno bem aqui na minha mão. Tem 4.000. Eu tenho. 6. Aí, dá 6.000 já, Manel. Alô, Manel. Eu já tenho 1.050 pra começar. Tem 1.050, Manel. 1.100, é isso? É. Isso. Tem 1.100? É. Proposta luxo. Manel. Devagar, Manel. Toma um gole aí, Manel. Tem só um garçonete. Manda um suco de maracujá pro nosso amigo Manel. 1.190, porque merece 190. 1.190, porque 1.190 já vender. 1.190. Ó, chegou outra aqui pra mim de 1.1. Bora, tem aí três. Só basta acreditar. Tem três. Acredita, mano, é o que sobe. Eita aí! Ixi! 1.110 é meu! 1.110 já fera porque. Fiquei até assustado que o Manuel abriu. 1.110 já fera porque 10, valeu! 1.110, mandou 10 de apera pra equipe de 110. E 20 de apera pra equipe de 120 de apera pra equipe de 30 mil. 1.130, valeu 30 de apera pra equipe de 130 e vindo pra equipe de 130 e 40. 1.140, valeu 1.140 de apera pra equipe de 60. 1.170, 1.170, valeu 70 pra equipe de 170. Eu! 80, 1.180 de apera pra equipe de 180. 1.180 de apera pra equipe de 180 de apera pra equipe de 180. 1.180, atenção, vindo por 1.180. Parou evento por 1.180, agradeço evento por 1.180. Aqui liberou. É da massinha. Obrigado. Teu é. Liberou? Nossa, firme. Liberou, Rodrigo? Obrigado. Consulta comigo aqui no telefone. Meu aqui liberou. 1.180. Alô, Caianas. Doutora Márcia. Teu massinha. Sim. Ó, Fernando, lançou e valorizou aqui desde o início Fazenda São Domingos e Fazenda Mata Serena. Valorizou comigo, meu amigo Doutora Márcia. Voltando às suas compras, Fazenda Bela Vista, nosso amigo Adélio de Sandolândia. Fazenda Bela Vista, comprou 1.180. Alô, cadê a música do Tom? Tá aí? Tem aí? Sequestrar o Tom, sequestrar o Tom, e o Tom é meu amigo. Eu vou pagar o resgate, eu vou pagar o resgate do seu Tom querido. Lote 6 fazendo a 4D. Lote 6 fazendo a 4D, vendendo são 23. 23 é os machos por aí. Conta da 4D, é quanto vale não? Ó, já tô vendendo a 1.300 esse gado aí. Ei, gado no jeito, hein? Ô, 1.300, valeu 300, eu tô vendendo, é macho, leilão. Ô, 1.300, tem embora também, já por aqui, 1.300, segura, valeu, 1.300, segura, já aprendi. Ô, 1.300, segura, valeu, segura, valeu, segura, já aprendi, 1.370. 1.370, valeu, 700, 400, já aprendi, 420, já aprendi, 420. 1.420. É doendo. Consulta. E miserrada barata no jeito, abri 420, já aprendi, 420. E 30. E 30, valeu 1.430, valeu 30, valeu 30, valeu 430, valeu 1.430. Alô, boa sorte. Perdão, eu. 40. 1.440, valeu 40, valeu 40, valeu 440. 50. 50, valeu.
1450 segundos, 50 de abril, quebrei 450. Não, é aqui no telefone, hein? É pelo canal. Eu. 60. 1490 de abril, quebrei 480. 90. 90, mandei 1490 de abril. Consulta. Rau. 500 de abril, quebrei 500 de abril, quebrei 500. O brinquedos, atenção, é o brinquedos. Uma, 1.500, duas e 10. 1.510, valeu, 10 de abril, brinquedos, 510. É teu, Guilherme, 1.510. Segura. Liberou. Obrigado. Ó, Fernando, lembrar que amanhã nós temos compromisso lá no Duerezinho de Açúcar, viu? Valorizou comigo aqui. Um show de qualidade esperam vocês amanhã. Valorizou comigo aqui, Boi Black, mas voltando suas compras, Agropecuária JR. JR comprou 1.510. Lote 8 fazendo a briga de galo. Briga de galo, venderam mais 6. 6 marchas que vem pro conta, briga de galo, quando vale, ele é o conto de afendo, briga de galo. Olha a raça desse aí bezerro. É só bater, levou, hein? Aí é só mandar embora. Ô, Miri, 650 de abril, pra quem, Miri, 650? Amiguinha. No Pix. Moçada, no pode Pix. Pode mandar, gente, 1.650. Rodrigo, pode? 1.550. Ó, 600. Rapaz, tem que valer esse gado, hein, 1.600. Consulta. Toda hora. Uou! 600, manda aí. Ô, 1.600, mandou 600 de abril, porque 1.600 de apendê. Ô, 1.600, atenção, leilão, porque 1.600 de apendê, porque 1.600 de apendê. Consulta. Ô, 1.600, atenção, leilão, porque... E 10 de apendê, porque 1.620 de apendê, porque 1.620 de apendê, porque 1.620. E 30, mandou 1.630, mandou 30, 40. Ô, 1.640 de apendê, porque 1.650 de apendê, porque 1.650. Ô, 1.650 de apendê, porque 1.650 de apendê, 1.650, mandou 50 de abril, para quebrar 650. 50 é meu, Fernando. É seu. 60. 70. 70, 1.680, 1.680. 1.680, mandou 80 de abril, para quebrar 680. Consulta. Peraí, consulta, Fernando. 90. 90, mandou 1.690. Consulta. 1.690 de abril, para quebrar 90, mandou 1.690. 1.690. Que liberou. Consulta. No telefone liberou. Aqui liberou, Fernando. Obrigado. É de 1.690. Agradeceu os lances da Fazenda Bela Vista e do grupo Mãe Maria. Mas voltando, ó, valorizou comigo aqui, Boi Black, e contigo, Rodrigo. Lançou e valorizou aqui, diretamente lá do Capão de Coco, é nosso amigo Evilácio Gomes, Fazenda Joia Rara. Então, tá, o Canela Amarela. Voltando as suas compras, Agropecuária JR. Ó, JR comprou 1.690. Lote 9, fazendo a Brejo Bonito, vendendo mais 5 matches que vem por conta da Brejo Bonito, quando vale. Brejo Bonito. É aqui comigo, Fernando. R$1.690, Fernando. 1.600 de abril, porque me deu 600 de abril. Cortou uma volta grande. R$1.600 de abril, porque me deu 600 de abril. 1.600. Ei! Uma, duas e menos por 1.600. Liberou 1.600, teu grito. Consulta. E 10 de abril para quem me deu 600, 10 de abril para quem me deu 600, 10 mandou. Consulta. 1.600, 10 de abril para quem me deu 600, 10 mandou. E 20 de abril para quem me deu 30. 1.630, mandou 30 de abril para quem me deu 630. 40. 1.650, mandou 1.660. 1.660, valeu 60 de abril, porque me deu 660. Eu, 70. 1.670, valeu 70 de abril, porque me deu 80. 80, me deu 680. Eu. 90, 1.690 de abril, porque me deu 690. 700 de abril, porque me deu 700, valeu.
1.700. Tu queria 1.700. E 10. E 10 de oferta para que me dê 700, 10 de ofender. E 5. E 20 de oferta para que me dê 720, de oferta para que me dê 720. 1.720. Liberou? Liberou. Obrigado. Voltando às suas compras, Agropecuária JR. Agradecer o penúltimo lance da Fazenda Bela Vista. Lançou aqui comigo o grupo Mãe Maria. Agropecuária JR comprou 1.720. Fazendo a Serrinha, vendendo mais 8 marchas que vem por conta da Serrinha, quando vale, não. Serrinha vendendo quando vale. É bem, Ué. Serrinha. É aqui comigo. Ei, Guilherme, bora sair queimando. Aí, ó. O 1.300 já é meu esse gado aí. O 1.300 já tô vendendo. Eu! O 1.350 já vendeu 70. O 1.370 vendeu 70. Porque 400 já vendeu, porque 1.400. O 1.400 eu tô vendo, porque 1.400 ele bora com 1.400. O 1.400 de oferta para que me dê 410 de oferta para que me dê 420. 1.420 de oferta para que me dê 420, valeu. 1.420. Vou vender por 1.420. Eu. 30. 40. 1.440, valeu. 40 de oferta para que me dê 440. Vou vender por 1.440. Liberou teu Elton. Liberou, Guilherme? Consulta. Consulta. Eu, 50. 1.450 de abono para que me dê 450 de CSMD. Ou 1.460, valeu, 60 de abono para que me dê 460. 1.460. Deixa pra mim, ué. Aqui liberou, Fernando. 1.460, obrigado. Lançou e valorizou comigo aqui até o final, Fazenda Bela Vista. Era boa sorte, comprou 1.460. Você tá uma mensagem de prova que você vale ou de me perder. Aí não teve o que fazer. Aí eu vou falar o quê? Mas isso também acontece de outro jeito, viu? Vou contar. Mais um detalhe não escapou do seu olho. Ele se... Lote 3A, Fazenda Raio de Sol, vendendo mais 22 fêmeas que vem por conta da Raio de Sol. 22 fêmeas, lote 3A. Fazenda Raio de Sol. É aqui comigo, Fernando. Raio de Sol. Somente 1.890, Fernando. Aí tem preço, hein? Na bitola. 1.890, para que 1.890 de abono, para que 1.890 de abono. 1.890 de abono, para que 1.890 de abono. Atenção, Gauchim. Cadê você, Gauchim? 1.800 de oferta de oferta para quem me... 1.800 de oferta de oferta. 1.800 de oferta, valeu, oferta de oferta para quem me dê 1.800 de oferta. 1.800 de oferta de oferta. Não, não compra nem... Não compra nem no mato desse preço. Ó, 650 já chegou. Tem duas agora. 60. Tá subindo, tem leite. 700. Olha. Não. Acredita, cowboy. Tá em 1.700, é isso? Alô, Gilberto. Rodrigo. Tá tomando um aqui. Quanto que pode, Rodrigo? Rodrigo, quanto que pode? Ó, Fernando. Pula daí, que eu já tô vendendo o gado aqui a R$1.750. O 1.750 tá indo embora. Ei, leilão, que barbada, hein? O 1.750 valeu, segura de abrão, porque 1.750 mandou. O 1.750 valeu, segura de abrão, porque 70. Eu. 70, 1.770 valeu, 80. Eu. 800 de abrão, porque 1.810 de abrão, porque 1.810. 1.810 valeu, 10 de abrão, porque 1.810 mandou. 1.810. 1.810, atenção, vendo por 1.810. Eu! E 20 de obra para que me deitou, 120 de ofender. 1.820 de obra para que me deitou, 120 de ofender.
1820. Barato esse gado, hein? 1820. Teu Rodrigo. Liberou o Wellington. Liberou. Agradeço, teu Rodrigo. 1820. Agradecer os lances da Santa Fé. Fazendo a caiana, lançando para o no lote. Ó, Fernando. Quem volta suas compras em nome de Santiago Leilões é Fazenda Catalão. Fazenda Catalão comprou 1820. Ô, Pastor Lemos! Diego, Vitor Hugo, do LP. Eu larguei dela por causa dessas. Sobe na pica, desce na maldade. E o pastor já deu a letra, hein? Amanhã do Heré vai parar, moçada, com a qualidade. E lá tem um gado diferente, hein, Fernando? É verdade. Lote 2, a fazenda Raio de Sol, vendendo mais 13. Raio de Sol! Mais 13 fêmeas que vem por conta da Raio de Sol. Bota na bitola, Raio de Sol. Ó, Fernando, somente 1.590. 1.590, porque 1.590, já vendo, porque 1.590, valeu. 1.590, porque 1.590, já vendo, porque 1.590, já vendo. 1.590, só não vi, leilão, hein? Tem quanto aí, leilão? É 1.300. Ah, 50, tem 1.350. Nem compra ela lá desse 400 peso. No Pix. Também tem 1.400. Grande Rita Calva. Bora, Rodrigo. Proposta luxo. 500 pode vender. 1.490, porque 1.490, já vendo, porque 1.490. 1.490. Atenção, leilão, 1.490. Ó, Rodrigo, chegou no seu telefone aqui com 1.450. Tem que acreditar, cowboy. Bora, acredita. Consulta. Consulta, consulta. Eu, 60, Fernando. 60, valeu, 1.460, valeu, 60, já aprendi. 1.460, valeu, 60, vindo porque 1.460. Consulta comigo. 1.460, valeu, 60, já aprendi, 1.470. 1.470, valeu, 60, porque 1.470, valeu, 60, já aprendi. 1.470. E 5, Fernando. 80. 80, valeu, 1.480, já aprendi, porque 1.480. Consulta. 1.480. Consulta. Vou vender por 1.480. Eu. 90. 500. É meu. É do Guilherme. Consulta. 1.500. Consulta. E 10, Fernando. E 10, já para o Brasil, 1.500. E 10, já para o Brasil, 1.500. E 20. E 20. 1.520, já para o Brasil, 1.520. Digitou. E 5, Fernando. 25, já para o Brasil, 1.525. Já para o Brasil, 1.525. 1.525. Aqui comigo liberou. Liberou. Teu Rodrigo, 1.525. Obrigado. Vendi. Mas quem volta suas compras é Fazenda. Tá digitando. Não, ensinando suas compras, Fernando. Digitou. Fazenda Franco. Agradeceu o dono da Fazenda Caiana, valorizando o lote. Fazenda Franco comprou 1.525. Tá disparando lá, ó. Seu Raimundo. Alô, seu Raimundo. Ó o Uno. Disparado. Lote 11. Fazenda HD. Alô, HD. É ali, comigo ali. 4D. Aqui no catálogo tá HD. 4D. 9 fêmeas. Ó, oh. Oh,
Ó, oh, tô vendendo esse gado a R$900. Já 900, tá indo para 20. Tá, você segundo. Mil. Mil, já para aqui, meu doendo, mil. Eu. E daí, já para aqui, meu 20. O meu 20, já para aqui, meu 20. Eu. 30. O meu 30, valeu, 50. 40. O meu 40. E aí? Eu. 50. Eu. 60. O meu 60. Eu. 70. Eu. 80. Show. 90. Eu. E 100. E 10. 1.110. Já para aqui, 110. Liberou? 1.110. Pelo canal agora. Eu. 20. 1.120. Liberou e vendo? 1.120. Alô, Cascavel, não é nosso. Obrigado. 1.120. Agradecer aos nossos grupos Mãe Maria. Agradecer a Fazenda Caiana, Fazenda Cascavel. Mas quem inicia suas compras, Fazenda Zebu do Araguaia. Zebu do Araguaia comprou 1.120. As abelhas berrando, gado fazendo mel. Tô apaixonado. Perto daqui, bem longe, vejo o tempo. Lote 12, Fazenda Briga de Galo. Briga de Galo vendendo no... São mais sete fêmeas que vem. Já sai vendendo lá, Guilherme. Briga de Galo. Cadê a Briga de Galo? Briga de Galo. Briga de Galo. Tá ali, tá ali. A rocha, tá ali, Guilherme. Briga de Galo. Aqui vendendo requeijão. Da vaca leiteira que ele comprou na semana passada. Mil duzentos e cinquenta. Já chegou 1.100. Tem 1.100. Ó, vai vender 1.200. Também tem 1.100. Pode vender? Sai vendendo, Wellington, é teu. Ô, Mirissan, já para porque 1.150. Eu? 1.170, 1.170, valeu, 70, 1.170. O 1.170, valeu 70, porque 1.170. Ou vender por 1.170. 80. 80. 80 é o mesmo lance, né? É o mesmo lance. É o mesmo lance. 1.180. Eu. 200, valeu, 1.200. Já para porque 1.200. Liberou. Liberou? Teu Elton. 1.200. Obrigado. Teu Elton. 10. Obrigado. Agradecer os lances da Fazenda Novo Destino. Estou viajando. Voltando suas compras. Fazenda Caiana. Meu coração Caiana? Se alegra. Se passo por minha terra, o rincão é mais florido. A natureza é mais bela. Gosto de minha querência. Lote 3 na sequência. Fazenda Velho Barreiro. Fazenda Velho Barreiro vendendo mais 10. Velho Barreiro, é aqui comigo. Rapaz, ele pediu aqui. Pera aí, tá mandando mensagem. Beleza, só 9. 1.200. Ô, 1.200. Ô, 1.200, já para por aqui, 1.200, valeu. Ô, 1.200, já para por aqui, 1.200. Corrige aí, só 9. Ô, 1.200, já para por aqui, 1.200, valeu. Ô, 1.200, tem quanto, Guilherme? Chegou 1.000. Pera aí que eu mando pra ele aqui. Já chegou 1.0. Ele tá falando que são 11. Chegou 1.000, pode? Já tem 10. São 10 bezerras, né? É isso aí, 10 bezerros. E 10 já é do recinto, tá? São 10 tem 1.010. Guilherme, pode ou não pode? 1.020 pelo canal. Pode. 1.020, tá indo embora, porque e 30. Ô, 1.030, valeu, 1.030, já para porque 1.030, mandou 1.030. 1.030, valeu, 30, já para porque 1.030, vendo porque 1.030, indo embora, 1.030. 1.030, atenção, não, porque 1.030. Vou vender por 1.030. 40.
O BD40 valeu 40 de obra, brinquei BD40. 1040, atenção, Leidão, brinquei BD40. 1040. É do canal, viu? Vou vender por 1040. Barato esse bezerro, ó. Vai. Liberou? 1040. Consulta. R$ 1.040. Obrigado. Agradecer o dono aqui da Fazenda Cascavel. Mas já comprando, meu amigo. Aliás, faltando nas compras, Fazenda Caiana. Fazenda Caiana comprou R$ 1.040. Lote 14. Fazenda Santo Antônio. Fazenda Santo Antônio 2. Sete fêmeas que vem. 1150. 1150 de obra para quem merece. 150 mil. Oi? 60. Eu tô vendo 1160 para 60 de obra para quem merece. 160. 1160 eu tô vendendo. Liberou 1160. Vou vender por 1160. Liberou, obrigado, 1160. Eu? 70. 80. 80, 90. 90, 1190 de obra, porque merece 190. 1190. Consultando meu cliente aqui. Eu? 200. 1200 de obra, porque merece 200, valeu. 1200. Uma, 1200. Duas. Eu? E 10. 1210 de obra para quebrar 210. Consultas. 1220 de obra para quebrar 220. 1220 de obra para quebrar 220. 1220. Liberou. Teu máximo. Consulta. Obrigado. Eu, 30. 1230. Era massinha. Consulta. Espera aí. Pelo canal. 1230. Eu? 40. 1240. 1240. Liberou. Obrigado. Agradecer o penúltimo lance da Fazenda Novo Destino. Iniciando as suas compras, Fazenda Norte Sul. Fazenda Norte e Sul comprou, hein? Lote 4A, na sequência, Fazenda Mineirinha. Ó, oh, Fernando, ele acordou, tava dormindo, viu? Alô, Norte Sul! Ô, Norte Sul! Oito fêmeas que vêm procurando a Mineirinha. Alô, Mineirinha! Ó, oh, Fernando, barato esse gado, ó. 1.590. O 1.590 de obra para quem é 1.590. Quer começar de 400? Pode, senhor. 400 no Pix. Ó, tá vendendo 1.400 de obra para quem é 1.400 de obra para quem é 1.400. Eu! 1.470, valeu 1.470. O 1.470, olha que gado luxo, leilão. 1.470. Atenção aí, vendo por 1.470. Uou! 80, valeu 1.480 de obra para quem é 1.480. O 1.480, mandou 80 de obra para quem é 1.480, vendo por aqui 1.480. Mas não vi, leilão. 1.480. 500. 500 de obra para quem é 500, de obra para quem é 500. 1.500 de obra para quem é 500. E 10. E 20 de obra para quem é 500, e 20 de obra para quem é 530, mandou 1.530, falando para quem é 530, de obra para quem é 530. 1.530. Eu. 40. Uou. 50, valeu 1.550 de obra para quem merece 150. 1.550 de obra para quem merece 150, valeu 1.550. 1.560. O 1.560, valeu 60 de obra para quem merece 60. 1.560. Alô, Coutinho. Liberou 1.560. Pera, pera.
Consulta? Ou não? Pera aí, consulta. 1560. Consulta. E 5. 65. Eu. 70. 1570. Liberou. Teumacinha, 1570. Parou, obrigado, 1570. Teumacinha. Voltando às suas compras, Fazenda Modelo de Formoso do Araguaia. Fazenda Modelo comprou 1570. Lote 5 a Fazenda Mineirinha. São 13. Tinha um aqui. São 13 boas fêmeas que vêm de cruzamento. Ó, Fernando, esse gado todo de cruzamento. E tem preço, viu? Esse gado aí tá peso. Faça disso no peso. 1.590. Ô, 1.590, bora que 1.590, valeu. Ô, 1.590, já bora que 1.590. Chegou 1.300. Rapaz, é pesado, hein? Tem 1.320. Tá vendendo 1.400 de ópera, porque vende 400 de ópera, porque vende 4. E 20 de ópera, porque vende 400, e 20 de ópera, porque vende 400, segura de vender. É nuvilha de cruzamento, leilão, 1.400, segura por aqui, 50. Aí é peso pesado, 1.400, segura de ópera, 60, 70, 1.470, 70, 1.470, 80. 1.480 de ópera, porque vende 480. 1.480 de ópera, porque vende 480. 1.480. Eu. 510 de ópera, porque vende 510 de ópera, porque vende 510. 1.510 de ópera, porque vende 510, valeu. Vou alô, vender por 1.510. Arrendamento JC, cadê você? Liberou 1.510. Consulta comigo. É novilha de cruzamento, que gado barato, hein? Que barbada. E 20. E 20 de ópera, porque vende 520. 1.520. E 30, valeu, 1.530, ópera, porque vende 530. 1.530, atenção, leilão, porque vende 530. 1.530. Atenção e vendo por 1.530. Eu. 40. 1.540 de ópera, porque vende 540. 1.540. Liberou, obrigado. Teu é. Fazenda Caianas comprou 1.540. Alô, Dinã! Quarta-feira leva o chocolate. E o canela amarela. Lote 15, Fazenda Vai Quem Quer vendendo, vai quem quer. São cinco fêmeas que vem brucando, vai quem quer, quando vale não pode ofender. Fazenda Vai Quem Quer. Alô, gordinho! 2.200. 2.200, atenção, leilão, porque deu 1.200 de ópera, porque 200, valeu. 2.200 de ópera, porque 200, mandou 200 de ópera, porque 200. 2.200 de ópera, porque 200, valeu. 200 de ópera, porque 200, mandou. Tem quanto, hein? Guilherme, o Elton Massinho, chegou quanto? Pega o tiro, Baianinho. Gauchinho, quanto? 1.600, não perca. Eu tenho 1.650. Ó, também. Meu, tem 1.750. E tem duas. Acredita, Manel! Bora, Manel! Solta a pé! Ó, conversei muito com o Manel. 2.000 tá autorizado. 2.000. 2.000, atenção, leilão, por que 2.000? 2.000, uma. 2.000, duas e mais pro 2.000. Ó, 1.800. Bora, Manel! Tem duas. Tem duas! Bora, três. Manel. Aí, proposta boa pra abrir. Alô, arrendamento. Teve quanto, Fernando? 800. 1.810 aqui, ó. E 20. E 30 aqui no meu. Bora, Manel. Ó, Manel, bora. Arrendamento tá sem cochete. Bora. Vê lá, Welton.
Se pode ou não pode? Pode não, Manel? Sim ou não e por quê? Pode liberar. Ó, chegou 850 no meu telefone agora. Proposta luxo. Acredita, Manel? Level Point. Pode alô, Fazenda agora. Catalão. 1900, você vende, Manel? Tem que acreditar, Manel. 1900 vende? Vende. 1900 vende, eu tenho 850. Ele vende 1900, Renato. Pesado, hein? Eu tenho 850. 900, tô vendendo. 1900. O 1900 da Marcinha Brinquedo de 9. 1900 de agora, Brinquedo de 900. Ou vender com a Marcinha por 1900. Pedindo 10 pro meu cliente aqui pelo canal. Consulta, tá. Consulta. Eu. Segura, Fernando. 1900 de agora, Brinquedo de 910 e 20. 1920 de agora, Brinquedo de 920. 1920. Pedindo consulta. 1920. Consulta. O Elton? Aqui comigo liberou. Consulta. 1920. O meu passou de bagaceira que chega e tirou o couro. Liberou. Tem. Eu. Vende aí, 1920. Ô, Dinani, faz comigo não. Não foi falta de esperar, hein? Todo verdade, mundo liberou. Verdade. Voltando às suas compras, fazenda Nossa Senhora Aparecida e vai para Sucupira. Nossa Senhora Aparecida e Sucupira. Todo mundo liberou, né? Ele porque ele mandou não e depois mandou sim. Ei, Fernando, o Manel tá com um novo layout, moço. Entendeu? Ele tá o Manel agora o ritmo, é o novo viu? Homem. Entrou pra Assembleia de Deus. Tirou até a barba. Agora ele muda. Alô, Manel. Deus tá tomando de conta. Deus tá agindo na vida dele. Lote 16, fazendo a briga de galo, vendendo mais 6. Alô, galera. 6 machos que vem por conta da briga de galo, quando vale dão, quando é a Felder? 1.350. Houve de 350. Chegou 1.200 já. Tem 1.200 já, hein? Quanto? Acredita, Calvão. O trem aqui tá ligeiro hoje. 350 dele. É? É dele já. Tá vendendo. 250 para 350. 350 para 1.350 de abril. Houve de 350 para 1.350 de abril. Porque houve de 350 mandou. 1.360. 1.360, valeu 60 de abril, porque vende 360. 70. Eu. 80. Eu 90. 90. 1.390, 400 de abril, porque vende 410. 1.410 de abril, porque vende 420 de abril, porque vende 420. Bota a bala que atiro. 1.420 de abril, porque vende 420 de abril, porque vende 420. 1.420, vou vender por 1.420, parou? Perde 30. E 30, valeu 1.430 de abril, porque vende 430. Levantou o voo, 1.430. Tem uma senha. Obrigado. Aqui liberou. Andei 1.430. Voltando suas compras, fazenda Bela Vista. Lançou e valorizou aqui comigo até o final. Grupo Mãe Maria. Fazenda Bela Vista comprou 1.430. Valorizou também comigo aqui, fazenda Cascavel. Quase que ele deu o bote. Tchau. Lote 17, fazenda Canajoba, vendendo mais 4. Mais 4 fêmeas que vêm por conta da Canajoba. Alô, Canajoba. 1.290 de abril, porque 1.290 de abril, porque 1.290. 1.290 de abril, porque 1.290 de abril. 1.290 de abril, porque 1.290 de abril. 1.200 avanços de avanços, porque vende 200 avanços de 90. 950 chegou. Proposta luz. E aí? Tem melhor não? Melhor não? Ó, 1.140 vai vender, 1.140. Ou 1.140. 1.140 valeu 40 de abril, porque vende 140. 1.140. Uma. 1.140, 12, vai para 1.140. 1.099. Vai 1.100? Atenção, leilão.
Seu Zé, oh, 950. Chegou 950 comigo. Já tem 60. Pode? Bora, seu Zé. Bora vender. 960 tá vendendo. 960, valeu. 70. Eu? Mil, valeu. Mil de obra pra quem? Mil da massinha, 1010. Eu? O mil e 20. O mil e 20 de obra pra quem? Mil e 30, 40. 50 lá do Hélio, 1050. O mil e 50. Vou vender com o Hélio por 1050. O outro liberou. Liberou? Teu Hélio, 1050. Isso. Parou? Obrigado, 1050. Teu Hélio, 1050. Agradeceu o penúltimo lance, fazendo a Novo Destino. Tem prisioneiro inocente. Voltando às compras, Zebu do Araguaia. Zebu do Araguaia comprou 1050. Lá 18, fazendo Santo Antônio 2. Eles são 7 firmes que vem. 1650. 1650 de abrão para QBD, 650 valeu. Homem de 650 de abrão para QBD, 650 de abrão para QBD, 650 valeu. Homem de 650 de abrão para QBD, 650 valeu. Ó, Fernando, 6... chegou 1.400 aqui comigo. Tem 1.400. Olha, meu cliente mandou, vai, agora, peraí. 1.450. Cara, esse gado vale 1.650, gente. Vale toda ó, tem 1.500 aqui comigo. Quem é Santo Antônio, Fernando? É comigo. Pode 1.500, só vendeu pra quem brinca, já pra quem brinca, 610. Eu! 600? Ou vende 600 de abra pra quem brinca, 600 de abra pra quem brinca, 600. Não corre, não. 1.600 de abra pra quem brinca, 600. Não corre na raia, não. Vai, Cascavel, vamos vender. Vou vender por 1.600. Vai, eu. E 20, 1.620 de obra para QBD, 620 e 30. Peraí, consulta. 1.630, mandou 30 e vendo para QBD, 640. Ou 1.640 e vendo para QBD, 640. 50, mandou 1.650. Ou 1.650, mandou 50 de obra para QBD. Vai, eu. 60. 1.660, valeu 60, por aqui 70. É pelo canal agora. 80, 1.680, valeu 80 de obra por aqui, 1.680. 1.680, 90. Do recinto. Viajou? 1.690. Eu. 700. Do canal. 1.700, valeu, 1.700. Uma. 1.700, duas. Vou vender por 1.710. 1.710 de obra por aqui, 1.710, valeu. 1.710, mandou 10 de oferta. Consultando comigo. 1.710. Ou vender por 1.710. Eu. 20. 1.730. 1.730, valeu. 30, mandou 30, tá valendo. 1.730, atenção, leilão para a equipe de 730, vai embora. 1.730. Uma. 1.730, duas. Pelo canal liberou. Liberou, obrigado. Vendi 1.730. Quero agradecer os nossos cidadão brasileiro, Fazenda Vai Quem Quer e Fazenda Bela Vista. Mas quem inicia suas compras é Fazenda Sole Alto. Olha, comprou com prazo. Sonho Alto. Sole Alto. Sole Alto. Alô, Dinânia. Manda, ó, mandar um grande abraço aqui, ó, que tá acompanhando nós e assistindo nós. É meu patrão, é José Luiz Lopes Maia. Um grande abraço. Alô, tio Zé. Um abraço. Zé Luiz do grupo. Conhece esse lote aí, mano? Lote 6, a Mendes. Mendes Agropecuária vendendo mais 12. 12 fêmeas que alô, vem por conta da Mendes. Alô, Mendes. Cadê quanto você? Vale Mendes Agropecuária vendendo? Quanto precisa vender? Cadê o homem? Tá lá no fundo. 1.690. Ô, 1.690 de abril, porque 1.690 virar na bola, então. Ô, 1.690, porque 1.690, valeu, 1.690. Olha aqui, ó. 1.400 no Pix. Tem duas. Note. Aí 1.420. 1.450. 60. 600. 1.590.
Ô, 1.500, ó, vende de abraço, porque 1.500 vai vender. Ô, Guilherme, paga 1.500. Paga, paga, Cascavel tem paga. 1.500, mês. Tem 550, duas. 550 ele vende. Chamou pra rachar mais uma vez. Racha daqui, racha dali, 1.540, 50 o lance. Cascavel, é barato, viu? Cascavel, alô, manda aqui a 50, Cascavel. Alô, Mata Serena. Manda aqui a 50, Cascavel, vale. Alô, Caianas. Esse gado aí encaixa naquele gado da semana passada, Mata Serena. Atenção, eu... Cascavel. 500 já para o brinquedo, 50 é meu, tá? 1.550 já para o brinquedo, 50 já para o brinquedo. 1.550, valeu, 50 já para o brinquedo, 50. Ê, no vilhão da boa, barato no jeito, hein? 1.550, valeu, 50 já para o brinquedo, 50. Vou vendê-los a 1.550, tem raça sobrando, hein? Olha a qualidade, Leilão. 1.550 já para o brinquedo, 50 já para o brinquedo, 50. O que é isso? 1.550. Vou vendê-los, 1.550. Parou. Atenção, Leilão. Agradeço e vendo. Por 1.550. Vai, Cascavel. Vai, Cascavel. Liberou. 1.550. Ei, Wellington, sabe aquela hora que tá encapando um malandro que fala que eu tô de bode? 1.550. Obrigado. Vendi. Lançou e valorizou aqui comigo o Fazenda Mata Serena. Acredita que uma hora dá certo. Mas quem volta suas compras... é Fazenda Caianas. Fazenda Caianas comprou 1.550. Fernando, mandar aqui um grande abraço aqui que vai trazer um gado no nosso leilão dia 22 de abril aí. Gadaço aí que ele vai trazer, uns dois caminhões de gado, gadão mesmo. É o meu amigo Benildo da Taturubá. Um grande abraço. É, Nildo da Taturubá. Tá lá Taturubá. Assistindo nós lá em Sandolândia. Um grande abraço, Benildo. Quem confirmou a dois pisos também foi nosso amigo Gabriel Tupete. Alô, Tupete. Qual é esse aqui? 7A Mendes Agropecuária. Mais 9. Alô, Mendes. Massinha Mendes. 9 fêmeas que vem, hein? Corrido no catálogo aí, moçada. 9 fêmeas. Mandar um grande abraço pro meu amigo Coração Chonado. Tô sentindo falta sua aqui, viu? 1.790. Ô, 1.790 de abraço pra quem me disse 790 de abraço pra quem me disse 790. 1.790 de abraço pra quem me disse 790 de abraço pra quem me disse 690. 1.690. Ó, chegou um tiro de 400. Já chegou 50 no meu telefone. Chegou 460. Bora, Mendes. 500 vai vender. 500. Vai, vai, Cascavel. Dá vai, o bote. Cascavel, vou mandar no cacanhado. Dá o bote, Cascavel. Vai. 500, vai. 490, hein? 500 é meu. 500 já para o Brinquedo. 1.510. O 1.510. E no vilhada boa, Leilão. 1.510, valeu. 1.510. E é pelo canal. Vou vender por 1.510. Liberou? 1.510. Agradeço e vendo por 1.510. Que liberou. Liberou. Obrigado. Teu Wellington. Voltando às suas compras, Fazenda Caianas. Fazenda Caianas comprou 1.510. Todos que amanhã vamos estar lá no Berro do Boi Leilões, né, Fernando? Exatamente, hein? Mais um grande leilão do Berro do Boi Leilões e do Heré amanhã, hein? A partir das 5 horas da tarde, hein? E quarta-feira o chão vai tremer em Gurupi, no Martelo de Leilões, a partir das 14 horas. Major, Dona Desil, Carlão, Dênia, convida todo mundo. Meu irmão Zequinha, vamos estar junto lá no Martelo de Leilões na quarta-feira. Na quinta-feira também estaremos em Alvorada do Terra Próspera Leilões para mais um grandilão, juntamente com o Marcelinho, o Fábio, toda a equipe Terra Próspera Leilões, a Nilce, a Júlia, todo mundo. E a transmissão fica a cargo da Agropec Leilões. Lote 19, Canajuba. Canajuba. Bota na bitola, Canajuba. Quatro machos que vem por conta Canajuba, quando validão. Já chegou 1.800. Ó.
Sai queimando, Canajuba. Vamos sair por baixo. Vamos sair por baixo. 1.800 Avenida, porque 1.800, já para porque 1.800, já para porque 1.800. E 20, já para porque 1.800, 20, já para porque 1.850. 1.850, valeu, 70, 1.870, garrote, leilão. 1.870, valeu, 70, já para porque 1.870. 80, valeu, 1.880, já para porque 1.880. 1.880. Atenção, leilão, 1.880. Vou vender. Consulta. 1.880, valeu, 80, já para porque 1.880, vendo. Já tá indo embora, viu? Para porque 1.880. Vou vender. E tem consulta. 1.880. Parou. Atenção, 1.880. Liberou? Era. 90. 90, valeu. 1.890, já para porque 1.890, valeu, 90, já vender. 1.890. Liberou. 1.890. 1.890. 900. E 10. Ouvir 900 e 10. Hã? E 10. E 10, já para porque 1.910. 1.910, valeu. Pedala, mais 1.910. É garrote, leilão. E 20, já para porque 1.920. 1.920, já para porque 1.920. 1.920. Consulta. 1.920. Digitou. E 30. E 30, valeu. 1.930. 1.930, valeu, 30. 1.930. Liberou? Consulta. 1.930. Teu Guilherme. Seu Zé? Obrigado. Agradecer os lances da Fazenda Modelo. Você não sabe amar. É uma flor que não tem perfume. Voltando às suas compras. É Fazenda Boi Black. Fazenda Boi Black comprou 1.930. Lote 20, Fazenda Brejo Bonito. Brejo Bonito vendendo mais 3 fêmeas que vem por conta Brejo Bonito. Aqui comigo, Fernando. Alô, Caianas. Brejo Bonito. Prepara na posição. Ó, Fernando. E esse gado aí... Dispensa comentário, o tanque tá gordo, ó. E o preço é bom demais, ó. 2.290. Alô, Gauchinho, manda nos peitos. Quatro. Chegou! Bora, Coutinho, não perde não. Tem 2.000. Isso é era. Pouco. Tem 2.100, pode? Eu! 220, ó, pra aqui, 220, valeu. 220, eu tô vendo, tem que aqui, 250, valeu. 250, 270 do Fernando, 270. 270 do Fernando Lance, 270. 270. Consulta comigo, tô pedindo 2.200 pro meu cliente aqui. Ô, rendeu por 270. Eu? 200, valeu, 200 já para porque 200 mandou. 2.200, valeu. E 10 já vendeu. 2.210 já para porque 210. 2.210. Vai, Fernando. Vai, volta do Rio. 2.210. Liberou? Teu Hélio. Obrigado. Eu, Fernando. E 20. 2.220 de oferta por aqui. 20. Consulta. 2.220. Aqui liberou. Obrigado. Agradecer os lances da Fazenda Caiana. E, iniciando suas compras, arrendamento JC. Arrendamento JC comprou 2.220. E Fernando, Dr. Rodrigo é gente boa, mas é uma cachorrada. É uma cachorrada danada. E aí, Dr. Rodrigo? Lote 21. Nosso amigo de ontem falou que tá de olho. Um abração, meu amigo de ontem. Lote 21, fazendo a marca 77. Marca 77, quatro fêmeas que vem por conta da marca 77. 2.400. 2.400, já para o brinquedo, 2.400, já para o brinquedo, 2.400.
2.400 de amor, porque deu 1.400, valeu. 400 de amor, porque deu 1.400. 2.400 de amor, porque deu 1.400, valeu. 400 de amor, porque deu 1.400. 2.400 de amor, porque deu 1.400, valeu. 400 de aprendi. 2.400. Homem, 2.400. Duas, esse vai por 2.400. Tem 2.200 no Pix. É, proposta luxo. 2.200. Pode? Alô, Caianas. Rapaz, vamos abrir, moço. Tem duas. Ó, 2.300 vende. Alô, Ted. Olha aqui pra mim. Vai. Alô, Pix. Alô, Fazenda Pix. E aí? É você mesmo. 2.300, vai. Chegou 2.200 no meu telefone. Tem 3, 2.200, pode? Tem mais um aqui comigo. Acredita que só. Bora, bora, marca 77, vamos. Ó, tem 2.220. Pode, 220, valeu. E 2.230, valeu. 2.270, 2.270, valeu. 70, 300, valeu. 2.300, é do Rodrigo, 2.300. Consulta. É do Rodrigo, 2.300. Tô pedindo aqui pro meu cliente, 310. Alô, Dinani. Peraí, consulta. É do Rodrigo, 2.300. Peraí, deixa eu chegar. Vai lá nele lá, Marcinho, rapidão. Aqui liberou. Liberou, Wellington? Aqui comigo, sim. Obrigado, teu Rodrigo, 2.300. Que liberou, que liberou. Consulta com o Marcinho lá, ó. Liberou. Valorizou comigo aqui a Agropecuária TED. Agradeço. Mas quem volta suas compras é Arrendamento JC. Arrendamento JC comprou 2.300. A galera tá pedindo aquela música, Cabeção. Sequestrar o Tom, sequestrar o Tom, e o Tom é meu amigo. Tocou 3 vezes, pede música no Fantástico. A terceira vez? Lote 22, Fadra marca 77. Aí é peso pesado, amigo. É a famosa quebra-balança. 2.690. 2.690 de abra-brick. 2.690 de abra-brick. 2.690 de abra-brick. 2.690 de abra-brick. 2.690. Se a seringa do curral não for larga, elas não passam, hein? Não adianta descer não que vai travar. Alô, JC, 2.600 à venda de abra aqui, 2.600 à venda, valeu, não vender. 2.600 à venda. Chegou 2.250. Tem 300. Tem 400. Tem 400 ali já. Ó, deu desconto, 2.500 à venda, vai vender, 2.500 à venda. Gente, olha o peso desse gado, hein? 2.590, atenção, leilão 90. 2.590. Ô, Fazenda da Barra. Ó, tem duas ofertas de 2.400, pode não? Rapaz, é pesado demais, hein, cidadão? Atenção, Mariozã, hein? Pesada demais. Bruta, bruta, hein? Massinha, melhorou aí? Vamos rachar 500, tem vende? 500. Tem 500? Tem. Pode? Bora. Pode, 500? Bora, leilão, bora sair vendendo. Vamos sair vendendo de 500? E aí, Marcinho? Eu estou vendendo a 2.500. 2.500, ele bora, porque deu 1.500, valeu. Alô, Xará! 2.500 de abra, porque deu 1.500. Esse cigarro é barato, hein? E 10 é meu aqui. 2.510 de abra, porque deu 1.520. 2.530, valeu. 30? 40, Fernando. 40. 5, valeu. 2.550 de abra, porque 5, valeu.
2550, 12,50 de avento de 2550. Parou, Rodrigo? Aqui. Tchau, tchau, cowboy. Obrigado. 2550. Ó, oh, Fernando, agradecer aqui os lances até o final a Cidadão Brasileiro. Iniciando as suas compras, Fazenda Dama da Noite. A madeira quando está bem seca. Dama da Noite comprou 2550. Lote 23. Pingo de ouro. Pingo de ouro. Cadê a pingo de ouro? Quatro fêmeas. Vê lá, Guilherme, já vamos sair vendendo. Cadê? Pingo de ouro. Cadê o pingo de ouro? Levanta a mão, pingo de ouro. Alô, Rodrigo. Pingo de ouro. Tá aqui comigo. Aí veio barato, hein? Alô, Caiana. Ô, Miricém. Ó, já chegou um tiro de 950 aqui. Tem um mil, pode? Tem mil. Mil tá vendendo. Bora, mil, tá vendendo porque mil, tá indo embora porque mil, valeu. Eu, mas é barato, mil e vinte, bora porque mil e vinte, bora porque mil e vinte. Show. Ô, Miricém, quando valeu, mil e cinquenta, bora porque mil e cinquenta. Ô, Miricém, quando valeu, cinquenta, bora porque mil e cinquenta. Mil e cinquenta, vou vender, parou? Consulta eu. 7100 e 100 do Eto 1100 de Alvaro Brequim de 100. É pelo canal. 1100 de Alvaro Brequim de 100, tem o Eto 1100. Vou vender por 1100. Consulta. Pelo celular. Consulta, Fernando. Peraí, o 1100 é do Eto. Só um minuto. Eu. E 10. 1110 é da Massinha. Consulta. Aqui liberou. Voltando às suas compras, Fazenda Norte Sul. Agradecer os lances da Agropecuária da Fazenda Caianas e mandar um grande abraço para a Agropecuária Fazenda Morrão. Fazenda Norte Sul comprou 1110. Lote 24, Fazenda Canajuba, vendendo mais 5 machos que vem por conta Canajuba. O 1290 para quebrir 290 de avendê. O 1290 é macho leilão. 1290 de avendê para quebrir 290 de avendê. 1290 para quebrir 90 de avendê. Chegou o 1 no 0. 1290. Tem quanto? 1000. Tem 1000. Olha. Seu Zé. 1290 de avendê para quebrir 290 de. Ó, oh, chegou um tiro maiorzinho, 1050. Dá mais um tirinho aí. Esse gado já tem, tá quase no preço. Tem 1050 agora. 60 já tem aqui, ó. Ó, ó o grão em grão. Pera aí. Chegou a quantos? Quanto? 60. Não, até 1100. Tá vendendo. 1100 já para quebrir, 100 já para quebrir, 110. Ô, 1110 de obra para quebrir e 20 de obra para quebrir 150. Show! 1170. Ô, 1170. Vai 80, vai 80. 1170. Moço. Libera teu Elton. Consulta. 1170. É de cá. Consulta. 80. 80 para o 1180. O meu aqui passou de bala seca. Obrigado. Esse caminhão não vai vazio. Pra chega, fumaçou, velho. Chega o arame bambiou. Tem. Aí, ó. Iniciando as suas compras, exatamente às 9h30, arrendamento JC. Não, ele já comprou dois lotes. Já comprou dois lotes. Já comprou dois lotes. Comprou com o Guilherme agora, né? É, comprou comigo. Ah, iniciando as compras com o Guilherme. Sai fogo quando o aço resbala. Os namoros de antigamente. Ó, Fernando. O pastor me deu uma notícia aqui. Vai ter um leilão lá no Berro do Boi. 14 de maio. Leilão de aniversário. E ele falou, Guilherme, você pode ir? Então vai ser duas festas, que é meu aniversário 14 de maio. Vai ser a festa do leilão
e o meu aniversário. Vai Olha ser aí, a festa vamos comemorar lá. E bom negócio lá no Berro do Boi. 2 anos de Berro do Boi Leilões, é hein? É isso aí. Diz, o pastor mandou todo mundo levar um babador. Pra não babar no forro da mesa. Não, que é qualidade demais. É qualidade, tá separado até um ano todo um bezerro lá. Qual que é esse aí? Fazenda Raio de Sol. Bota na São 10 machos que vem por conta da Raio de Sol, quando vale 10 machos. Ó, Fernando, esse gado aí tem era. Só tá escorrido, mas é bom de raça, tem era, ó. E eu já tô vendendo esse gado a 1.500. 1.500 é garrote. Ih, leilão, 1.500. Alô, boa sorte. Não deixa passar, não. Eu. E 20 de obra, 1.500 e 20 de obra. 1.500, segundo mandou, segundo de obra, 1.500, 1.600 de obra, 1.600. 1.600 é garrote, leilão. 1.600 de obra, 1.600. 1.600. E 10. E 10 de obra, 1.610. De obra, 1.610. 1.610. Liberou 610 é meu e tá viajando. 1.610. Acredita, boa sorte, vai. 20. E 20 de obra, 30. 1.640. 1.640 de obra, 1.640. 1.640. Liberou, meu senhor. Falou, pastor. É até amanhã. Falou, pastor Cida. É de quem? Abraço. 40 é meu. 50 é meu. 1.650, valeu. 50 de oferta. 60. 60. 70. 1.670. Vai. 80. 80. Consulta. Pera, pera. 90. 90. Liberou. Aqui obrigado. Chega fumaçou, vou vai dar cerca. Vem de 1.690. Alô, painel. E ele não é de largar assim fácil, não. Ó. Ele não larga o osso fácil, não. Mas, valorizando aqui até o final, fazenda boa sorte. Voltando às suas compras, Boi Black. Fazenda Boi Black comprou 1.690. E depois da meia-noite, o povo perde a vergonha. Enquanto cê cala o milho, eu já comi da pamonha. É que hoje eu tô doidão, tô maluco por mulher. Hoje eu seco o garrafão, faço uísque e vira pé. Quero um rabo de saia pra dançar o arrasta-pé. É que hoje eu tô doidão, tô maluco por mulher. Hoje eu seco o garrafão, faço uísque e vira pé. Hoje a foca torce o rabo e a puta cai no pé. Lote 25, fazendo a Serrinha, vendendo mais 3. Alô, Serrinha. É comigo aqui, rapaz. Fazendo a Serrinha, vendendo mais 3. Ó, 1.400 já é meu ali. E 10 é no telefone. Eu? 1.500 e 20 já para o barco. 1.550. 1.550. 1.570. Valeu. 600 já para o barco. 1.620. 1.650. Valeu. 1.650 já perdeu. 70. Valeu. 670. 80. 80. 1.680. 1.680. Faixa. Alô, Coutinho. 700. 700, valeu. 1.710. 1.710. Teu Hélio. Meu. 20. 1.720. Aqui liberou. Liberou. Valorizou comigo aqui, Cascavel. Valorizou comigo. Fazendo a boa sorte e nosso amigo Coutinho. E valorizou também aqui, Jabuticaba. Voltando às suas compras, Fazenda Bela Vista, informou o DJ Cabeção. O emprego do jeito que eu queria, pagamento todo. Fazenda Bela Vista comprou 1.720. O emprego é bom de fato, assinamos um contrato, no dia do pagamento é proibido trabalhar. Estou gostando do emprego, mas eu tenho que deixar o patrão. É, moçada, aos poucos o mercado vai reagindo, hein? Aos pouquinhos vai reagindo. Tá só melhorando a coisa. Lote 26, marca 7, 7 vendendo. São duas vacas paridas que vem quando eu vale marca 7, 7. Pode mandar. E dois baixas ao pé, viu? 2.690 de obra por aqui, 2.690 de obra. 2.600 novembro, porque novembro de novembro, porque 2.600 novembro, valeu. 2.600 novembro, porque novembro, mandou novembro de novembro.
2.690. Atenção, leilão, 2.690 de abril. Alô, Dinani, alô, Dinani. 2.690. Ó, chegou 2.400. Pode? Pode, tem mais outro, tem duas. Só autorizar, 2.400, eu tô vendo por aqui, 2.400 de abril por aqui, 10.20. 2.420 de abril por aqui, 2.420 de abril por aqui. Consulta. 2.420 de abril por aqui, 2.420. Ou vender por 2.420. É aqui vai comigo. É do Rodrigo. É do Rodrigo? Eu. E 30 mandou 2.430, mandou 30, mandou 30 de Alvendê. 2.430, mandou 30, mandou 2.430. Aqui liberou. 2.430. Liberou, Rodrigo? Liberou. O meu aqui fumaçou. Teu Hélio, 2.430. Obrigado. Voltando suas compras. Fazenda Caianas. Garçom, separa aí três caixas de cerveja. Valorizou aqui comigo Fazenda Zebu do Araguaia. 2.430 Caianas comprou. Será que ele já cercou lá? Porque um tempo desse era cerca sem fim. Sem fio, né? Equipe forte, Zebu, arrendamento JC. Arrendamento colado do outro. Ui! Lote 27, marca 7, 7 vendendo mais 5 fêmeas. E boas, hein? E luxo, hein? Alô, 77. 2.600. Ô, leilão, que barbado. Olha o peso dessas vacas, hein? Alô, olha alô, o padrão Caldir dessas vacas, leilão. 2.600, atenção, leilão, porque 2.600, que vacada, luxo, luxo, luxo. Nele, top nele, 10 nele do leilão, 2.600, de obra, porque 2.600, de obra, porque 2.600. 2.600, de obra, porque 2.600, de obra, porque 2.600, de obra, porque 600. Olha o tamanho dessas vacas, leilão, 2.600, de obra, porque 2.600, de obra, porque 600. Chegou 2.400. Tem 400. Alô, 77. Rapaz do céu. Esse é só o tiro de começo, hein? Atenção, leilão. Aqui o outro já falou, é mesmo, mas tá engatilhado também. Alô da barra. Ó o gadão. Aqui também já tem 2.400 comigo. Ó, oh, moçada, pode melhorar um pouquinho aí. Que vale, hein? Eu tenho 2.410 já. E aí? 20. Acredita, cowboy. Ó, deu um desconto. 2.500 ele vai vender. Alô, Cascavel. Aí é só lançar, Cascavel. Dá o bote. Peraí, tá comendo a pipoca aqui. Bora, deixa eu que a jiboia tá doidinha pra lançar. Jiboia não, aqui é Cascavel. Então. Não, aqui tem uma Urutu Cruzeiro dentro do meu celular. Armaria. Armaria com tanque cobra braba. Tu é doido. Peraí que ele vai fazer. 2.490. A Cascavel vai... Tchá! Ei, moçada. Guilherme, melhora um pouco aí, Guilherme. Ó, e 10 é meu. Não, já tinha 20 lá. Então 30 é meu. 30, valeu 2.430, valeu 30, já para o branco, 2.430. 2.430, valeu 30, já para o branco, 2.430. 40. 40, valeu 2.440, já para o branco, 40. Consulta. 2.440, e vendo porque 40, vai embora 2.440. 2.440. Aqui é a Agropecuária Ted lançando. Liberou? 50 valeu, 2.400, segura de opinião. 2.460, viagem por aqui, 60 valeu, 60 valendo. 2.460, atenção, ele vai vendo por 2.460. 2.460. Aqui comigo liberou. Vou vender por 2.460, teu Grêmio. Parou, obrigado. 2.460, teu Grêmio. Agropecuária Ted, fez um compraço, hein? Agradeceu os lanços da Fazenda Bela Vista. Lançou e valorizou comigo aqui até o final. Agropecuária WF. Perderam, que ele comprou esse gado aí, bem comprado mesmo. É Agropecuária Coaching. Ei, Guilherme, ele disse que vai dar uma pra nós fazer um churrasco. Coutinho, comprou 2.460. É aquela menorzinha que ele falou. É aquela menorzinha. Lote 28, sério. Fazendo a Pingo de Ouro. Pingo de Ouro vendendo mais 3. 3 fêmeas que vem por conta Pingo de Ouro. O 1.490. 1.490 para quebrar. 490 de obra para quebrar. 490. Tem quanto aí? 1.490 para quebrar. 490. Alô? 1.490. Caianas. Chama o tiro. Chegou 1.300.
Tem 1.300, Marcinho. Olha. Tem 1.310. Pode. 1.320 diabos na barca, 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 1.320. 1.320. Eu. 50 mandou 1.350 diabos na barca, 50 mandou 1.350. 1.350. Liberou? Teu Elton. 70 mandou 1.370, mandou 70, mandou 70. 1.370. Pedindo 80 pro meu cliente aqui. Eu. 80. Peraí, consulta pelo celular. 1.380. Consulta. Consulta. 90 é meu. 400. 1.400 de oferta para quebrar 400. É da massa em venda por 1.400. Consulta, consulta. Consulta comigo também. Aqui liberou. Peraí, Fernando. Tô esperando só você, meu patrão. Digitou e mandou 10. E 10. 1.410 de oferta para quebrar 410. Eu. E 20. 1.420. 1.420. Pera, consulta. 1.420. Digitou. Liberou. Pera, digitou. Liberou. Obrigado. Agradecer os lances da Norte Sul. Valorizou comigo aqui. É Santa Rita 2, obrigado. Mas quem volta as compras? Fazenda Caianas. Fazenda Caianas comprou 1.420. Tu que vai embora, se eu tenho ciúme do cê, imagina da minha viola, que jeito que vai embora, que jeito que vai embora, se eu tenho ciúme do cê, imagina da minha viola. Lote 20 na marca 77, vendendo mais duas fêmeas que vem por conta da marca 77. Marca 77. 1.800. Ô, 1.800. Ó, tem 1.700. Pode? Ok. Pode, 1.700 de obra para que 1.700, manda aí. Ô, 1.700 de obra para que 1.700 de obra para que 1.700. E 10 de obra para que 1.700, manda aí. E 20 de obra para que 1.730. Eu. 50 valeu 1.700, segura de obra. 70 valeu 1.770. 1.770. Consulta. Eu. 80. 90. 800. 800. E 10. E 20. E 20. 1.820 de obra para quebrar 120 de venda. Consulta. 1.820 de obra para quebrar 120. 1.820. Eu. 30. 830. Consulta. 30 de obra para quebrar 130. Consulta. 40. 1.840, valeu 40 de oferta para quebrar 240. Consulta. Eu. 50. 1.850, valeu 50 de oferta. 1.850. Digitou. 60. 60. Consultando meu cliente. 1.860. Aqui, tchau. Obrigado. Falou, Dinani. Agradecer os anos da Fazenda Caiana, viu? Voltando às suas compras, Boi Black. Fazendo Boi Black, comprou 1.860. Lote 48, Raio de Sol. Quatro marchas que vem por conta da Raio de Sol. Quanto vale? 1.400, Fernando. 1.400 de obra para quebrar 400. Valeu 1.400 de obra para quebrar 400. 1.400 de obra para quebrar 400. Valeu 400 de obra para quebrar 400. Tem quanto? 1.100. Tem 1.100. Não, 200 pode ir embora. Tem duas.
200, JC. É 1.100. Pode? Tem outra. Eu. 200, eu tô vendo a barca vender 200 de avó, a barca 200. E 10. Eu. E 20. 1.220 de avó, a barca vender 220. 1.220. Eu. 30. Eu. 40. Eu. 50. 1.250 de avó, a barca vender 250. 1.250. Teu massinho. Obrigado. Aqui liberou. Agradecer os nossos da Fazenda Bom Jesus, mas iniciando suas compras, grupo Mãe Maria. Mãe Maria comprou 1.250. Lote 52, Canajoba, vendendo, são 6 temas que vem, brincou na Canajoba. Quanto, Canajoba? Ó, Fernando, somente 1.990. 1.990, brinquedo, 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 990. Chegou 1.750 pra começar. Não, é pouco. 800. Não, é pouco. 800 tá firme. E aí, seu Zé? Quanto? Tem 1.800 para começar. A cara de Lisona, hein? Tem 810 já, 820. Alô? Oh. Se tiver 50. Um. 50. Alô? 60 mil, ó. 1.860, valeu 60 de abono, porque vendeu 860, vendo. Eu? 70. 1.870, valeu 70, porque vendeu 870. Constando, meu cliente. 1.870. 1.870, valeu 70. Consulta. Ei, mas é barato, hein? Que gado, 80. Gente. 80. 80, valeu 1.880, já para pra quebrar 1.880. 1.880, mandou 80, já para pra quebrar 1.880. Vou vender com o Guilherme, 1.880. Alô, Dinani. Alô. Pera, cadê o... O Gaúcho. 1.880, já para pra quebrar 1.880. Consulta. Digitou. Consulta. Liberou. Consulta. 1.880. Consulta. Atenção, leilão 1.880. É meu, hein? É não, é? É meu. É. 90, velho. 90, 1.890. 1.890. Consulta. 1.890 de avó, para que 1.890? 900. 900 de avó, para que vende 900. Liberou 1.900. Agradeço. Ele liberou, Fernando. Vendi. Agradecer os lanços da Caianas, lançando e valorando o lote. Agradecer os lanços da Fazenda Bom Jesus. Agradecer os lanços da Fazenda Nossa Senhora Aparecida. Voltando as suas compras, Boi Black. Pode ir na Boi Black, comprou 1.900. Mandar um grande abraço, meu amigo da Chácara Bom Jesus, viu? Um abração. É nosso amigo Vermeinho. 53, a Canajoba nos manda quando vale, são 7. Quanto? 1.890. 1.890 de alvena. Chegou 1.600. 610 já. Não. 650 já tem. E aí? Não, é pouco. 700 pode começar, velho. 700. E aí? Vai. Quanto? 700. Abre. E 10. E 10 de abra para quebrar 710. De abra para quebrar 710. Vai no Rio. 1.710. Mandou 10 de abra para quebrar 710. Vai no Rio. 1.710. Tem de abra para quebrar 710. Vai no Rio. 10 de abra para quebrar 1.710. E é do recinto. Atenção, e vendo por 1.710. Tem de abra para quebrar 710. Vai no Rio. Eu. E 20 de alfa para quebrar 730. 40. 1.740 valeu 50 de alfa para quebrar 750. 1.750 valeu 50 de alfa para quebrar 750. 1.750. 60. 60 valeu 1.760. E é nosso não, vai. 1.760 valeu 60 de alfa para quebrar 70. 80. 80 valeu 1.780 de alfa para quebrar 790. 1.790 de alfa para quebrar 790.
Consulta. 1.790. Digitou. E mandou fechar. 800. 800 de Alpana para Quebrinha, 800 de Alpana para Quebrinha, 800. E das. E 10 de Alpana para Quebrinha, 800. E 10 de Alpana para Quebrinha, 810. 1.810 de Alpana para Quebrinha, 810. 1.810. Liberou. Liberou, teu Elton. Valorizou comigo, Boy Black. Iniciando suas compras, Fazenda Santa Fé, assessorado nosso amigo Cascavel. Aô, é diferente. Fazenda Santa Fé comprou 1.810. Eu, Ed, não pisa nele não, que ele lembra 3 dias, viu? Ai, credo, aí. Qual? 49. Canajuba. Canajuba, veneno, mais 4 fêmeas que vem por conta Canajuba. 1.100, Fernando. Homem de 90. Tem quanto, Guilherme? Chegou 900. Olha, aposta luxo. Tá vendendo. 900, ele mora por aqui, 900, já mora por aqui, 900, valeu. 900, ele vendo por aqui, 900, já mora por aqui, 900, mandou. 900, já mora por aqui, 900, já vende. 900, homem. 912 e vendo por 900. É barato. Eu? Hein? E 10 de abril por aqui, 920. 920 de abril por aqui, 920 de abril por aqui, 30 de abril, 930, 50. 950 de abril, 50 de abril. 950 de abril, 50 de abril por aqui, 950. 70 de abril, 970 de abril, 780. 980 de abril, 80 de abril por aqui, 980. 90! 90 de abril, 90. 1000, valeu. 1000 de abril por aqui, 1000. 1000, uma. 1002 e vendo com o Guilherme por 1000. Passa à vontade, não. E 10. E 10. Cascavel, 20. Obrigado, de Alpana, para quebrar. E 20. 30. 30. 1.030, valeu. 30 de Alpana, para quebrar. 30. 40. 40. 1.040, atenção, tá valendo, para quebrar. 40. 1.040. Hoje você devia estar chorando. 1.040. Consulta. 1.040. 1, 12, vendo por 1.040. Obrigado, teu Guilherme. Valorizou comigo aqui. Sucuri, mas a Sucuri perdeu para Cascavel. Voltando as suas compras, Cascavel. Cascavel, 1.040. Lote 50, fazendo raio de sol. Vendendo 6 fêmeas que vem por conta da Raio de Sol. Bora, Raio de Sol. Fernando, é o mesmo gado do lote anterior. Pode dar opção aí. Ó. É, até mais zerada, né? Isso. 1.040, tem opção pro Cascavel. Tá, roda ela aí. É o mesmo gado. Só tá suja. Ó, ele, opção ele vai ficar não, mas já botou 1.000. Tá vendendo. 1.000 de Alpana, porque 1.000, valeu. 1.000 de Alpana, porque 1.000, tô vendendo porque 1.000 de Alpana. Vem atenção, ele vai vender por 1.000. Vou vender por 1.000. Liberou. R$1.000. Agradeço. Cascavel. Acredita, gordinho. Cascavel comprou 1.000. Fazer amor quando quer, quando ela quer, ninguém. Lote de 51 é Canajuba vendendo. Quem vende? Dois machos. Tá vendendo 400. 400 ele bora por aqui. 400, 500 ele bora por aqui. 600. 650. 650, valeu. 650 ele bora por aqui. 650. Alô, JN. 650. Esse cabe no bagageiro. 70. 670, valeu. 670. 670. Eu. 720. 720 da massinha. 720 ele bora por aqui. 750. 750, valeu, 750, valeu, 750. 750, vindo por aqui, 750, 70. 770, valeu, 70, por aqui, 770. 770, valeu, 70. Vou vender por 770. Aqui liberou, Fernando. Ele liberou. Eu
800 de Alfredo Branco, 800, manda 800 de Alfredo Branco, 800. 800 de Alfredo. Vai. Consulta. Liberou. 800. Seu Zé? Obrigado, 800. Teu Elton. E iniciando suas compras, Fazenda Santa Rita. Lançou e valorizou aqui comigo, Chácara Boa Esperança. Santa Rita comprou 800. Fazer amor quando quer, quando ela quer, ninguém segura. Ninguém segura esta mulher quando ela quer. Cuidado que aí bebeu o leite todo, hein? Ninguém segura esta mulher quando ela quer. Né, mãe, não mais bate. Ninguém segura esta mulher quando ela quer. Quando quer, quando ela quer, ninguém segura. Ninguém segura esta mulher quando ela quer. No meu trabalho tô rendendo nem metade. Tô correndo, na verdade, o risco de ficar na rua. Eu chego em casa decidido a esclarecer. Ela vem me receber completamente nada. Lote 54. Fazendo Cidadão Brasileiro. Cidadão Brasileiro! Quatro fêmeas que vem por conta do Cidadão Brasileiro. Cadê você? R$1.000. Mil, aí é só lançar a cascavel. Consulta e 10 é meu. Obridade, já para que me 10, eu tô vendo para que me 10, já para que me 10. JN. 1.010, eu tô vendendo por 1.010. Consulta. Atenção, leilão, me 10 já para que me 20, já para que me 20, já para que me 20. A louça tá rindo. 1.020, já para que me 20. 1.020 é do Guilherme. E 30. E 30 mandou 1.030, já para que me 30. Vai, cascavel. 1.030. Vai dar, dá o último tiro, vai. 40! 40. Não é cascavel não, hein? 1.040. Teu Guilherme. 1.040. Boa, hein? Iniciando as suas compras, é Fazenda Santa Rita 2. Por este mundo afora, porém amor verdadeiro. Só estou vivendo. Santa Rita 2. Quando chego em Goiás, onde minha amada mora. Ó, Fernando. Fernando, retificando o nome do comprador, é Recanto, tá bom? Fazenda Recanto. Recanto, 1.040. Lote 55, Cidadão Brasileiro. São três marchas que vem. Tem mil já, cidadão. Sai vendendo por mil. O 1.200, Fernando. 1.200. Tem mil. 1.100 aqui comigo. 1.100, então, para o Brasil, 120, para o Brasil, 150, 170. 1.170, 200, já para o Brasil, 200, já do Guilherme, 1.200. 1.200. Eu! E 20, já para o Brasil, 250, 1.250, valeu, 50, já para o Brasil, 1.250. Teu Guilherme. Eu, sim! 60, 1.260, valeu, 60. 1.260. 70. 70. 1.270. Consulta! Peraí, Fernando, tem consulta aqui. Se demorar demais, peraí, viu lá, peraí. Teu Guilherme. Obrigado. Liberou, Guilherme? Liberou. Agradecer os lances, Grupo Mãe Maria. Volta nas suas compras. Arrendamento JC. Mas ela não conseguiu evitar a pancada. Acidente de amor machuca demais. Mas ela também saiu machucada. No acidente eu perdi o sentido e acordei ferido, doendo de amor. Preocupado comigo e com ela, disseram que ela... Ei, Guilherme, aqui ó, atrás ó. O JR foi embora? Foi embora? Quem? JR? JR já. Foi? Eduardo? Fechou as compras já. Ela chegou correndo demais, imprudente, bateu, arrebentou meu peito. Acidente de amor, machuca demais, furou o lado esquerdo, amassou o direito.
Ela chegou correndo demais, ela não conseguiu evitar a pancada. Acidente de amor machuca demais, mas ela também saiu machucada. Na intenção de encontrar a malvada, um retrato falado eu mandei fazer. Não me lembro de muitos detalhes, mas de uma coisa eu não posso esquecer. Apesar da violência do choque... Fernandão, e segunda-feira nós estaremos aqui de novo, hein? A partir das 17 horas, mais um grande leilão, hein? É isso aí, todas as segunda-feira. Ela chegou correndo demais, imprudente, bateu, arrebentou meu peito. Acidente de amor, machuca demais, furou o lado esquerdo, amassou o direito. Ela chegou correndo demais, ela não conseguiu evitar a pancada. Acidente de amor, machuca demais, mas ela também saiu machucada. Alô, arrendamento JC. Quem vende, por gentileza? 56, quem vende? Quem vende? É Mato Verde, não é não? Mato Verde que vende. Mato Verde? Sei sim. Mata Verde. 1.890. 1.890 para que me deitou, 190 para que me deitou, 190. 1.890 de Avaro para que me deitou, 190 para que me deitou, 190. Ó, oh, chegou! Quanto? 1.700. Tem 1.720. Tem duas. Aí, tá perto. Tem mais um aqui comigo. 1.750, chegou. Pode? E aí, pode ou não pode? Pode. 1.750? 60 já tem aqui comigo, tá? Se abrir, já tem. Tem duas de... Olha, vai vender por 1.800, é só fechar, gente. Cigado vale. Constando meu cliente. 1.790. Ué, quem pagou 60 paga? Eu. 800 já tá 800. Aqui. 800. 800. 1.010. Eu. 1.820 a vara para que bilhetou, 120 a vender. 1.820 a vara para que bilhetou, 120 valeu. 1.820 a vara para que bilhetou, 120. Oh, eu. 30. 1.820 a vara 40. 50, 50, né? Do Hélio. 1.850. Isso. É do canal. 1.850. E aí, gordinho, vai? Aqui liberou. Obrigado. 1.850 do Hélio. Agradecer os anos da Santa Fé do meu amigo Gordinho, mas quem volta às suas compras, Fazenda Caianas. Quem vende? Quem vem essa vaca parida? Já tô indo lá nele. Fazenda? É Carajás, viu? Carajás. 3.500, Fernando. 3.500, já para por quê? 3.500, já para por quê? 3.500. 3.500, já para por quê? 3.500, já para por quê? Chegou! Quanto? 2.400. Tem 2.500 já. Tem 2.500, Carajás. E aí, Carajás? Consulta. Ó, oh, tem 2.500 também aqui comigo. 600 eu já tenho. Tem duas. Guilherme, você gosta de me contrariar. Fernando. 650 já chegou. Fernando, falei com o vendedor aqui, a 2.800 está autorizado. Ó, oh, tem 2.650.
Acredita, cowboy. Bora, Carajás. Acredita. 700 eu tenho. Bora, 700. Tem duas. 700 já para o brinquedo. 700 já para o brinquedo. 2,700 já para o brinquedo. 700 já para o brinquedo. 2,720. 2,720 já para o brinquedo. 20, valeu. 2,720 já para o brinquedo. 2,750, valeu. 2,750, valeu. 50 já para o brinquedo. 2,750, valeu. 70. 2,770, valeu. 70 no brinquedo. 2,770. 2,770. 80. 80, valeu. 2,780. 2,780. Consulta. Eu? Consulta, velho. 800. 2,800. E aí? Aqui viajo. Teu ué. Consulta. De todos os lados. Obrigado, teu Elton. Consulta. Consulta, digitou. Aqui liberou. Voltando às compras, Fazenda Caianas. Agradeceu o lance aqui do Cerradão. E valorizou comigo aqui, Mata Sarela. Caianas, obrigado. Comprou 2,800. Lote 60. Aí, Fernando. Tudo de macho, as crias, hein? Duas vacas, parede. Quem vende? É Carajás também? Carajás é sul? É, mata. É quem? Mato Verde, Mato Verde. Mata Verde. Dá opção não pra Caianas? Tá aqui, é apenas 2.990. 2.900 obra de obra pra aqui, 2.900 obra de apenas. 2.900 obra pra aqui, na obra de 90. Aí as crias já estão bem adiantadas, hein? Aí já era um lote da opção, né? Era? E é dois machos ao pé. Tem quanto, Rodrigo? Aqui ainda não. Ó, Caiana já mandou aqui 2.800. Eu falei só vende 3 mil essas vacas aí. Você pode fazer a soma aí, umas vacas dessas valem 2 mil e esses bezerros 2.200. Tá vendo? Botou no preço, na bitola. É, são dois machos bem adiantados, né? R$2.850 aqui já, ó. R$2.850. É proposta luxo, viu? E aí? Guilherme, vê lá, Guilherme. R$2.850. Se não puder, a gente vai liberar. Pode R$2.850? Tem outro aqui de R$2.850. Ó, R$900 aqui comigo, posso? R$2.900. Tô vendendo. R$2.900 ali, bora por aqui, R$2.900 para o Rio. E 20 para aqui, R$2.920, bora por aqui, R$2.920. R$2.920, valeu, 20 para vender. 2,920. Consulta comigo. Consulta. Eu. 50, valeu. 2,950 de AFMD. 2,950, valeu. 50 de AFMD. 2,950. Liberou? Consulta. Alô, Manel. Obrigado. 2,950. Pera. Teu Elton. Consulta. Aqui viajou. Agradecer os lances da Fazenda Modelo. Voltando às suas compras, Fazenda Caianas. Fazenda Caianas, 2,950. Lote 61, quem vende? Quem vende? Quem vende? Carajás. São dois machos.
Quem vende? Carajás. Alô, Carajás. Quando, Rodrigo? Consulta, Fernando. Ó, Fernando, tem um que tem a mão grossa, viu? Só um do lote. Ah, então tem que fazer dois lotes aí. Um é defeituoso. Esse que tá berrando que é o Sadinho. Ó, Guilherme, bora vender os dois baratinho, ó. R$1.000, pode ir embora. Então, e 10 é mil. Ô, Miri, vende, abra, abra, quebre, vende, abra, abra, quebre, vende. Ô, Miri, 5, Miri, 100, abra, abra, quebre, 100, abra, abra, quebre, 100, manda aí. Tem um bezerro que tem um defeitinho, a mão grossa. Defeitinho básico, hein? Só é a mãozinha grossa, não é defeito, compromete. 1.120 de abra, abra, quebre, 1.150. Nada que um remédio não resolve. 1.150 de abra, abra, quebre, 150. 1.170. 1.170, valeu, 70, abra, quebre, 170. 1.170, valeu, 70, abra, quebre, 170. 1.170. Meu, 170, valeu, 70. R$1.170. 80. E aí? R$1.180. Eu? 200. Ô, 200 de abano, 200 de abano, para quebrar 200. Aí é o negócio do leilão, hein? Ô, 200 de abano, para quebrar 200. Exatamente. Cochilou quem não viu, viu? 1.200. E 10 de abano, para quebrar 210. Eu? E 20 de abano, para quebrar 220. De abano, para quebrar 220. Tá comprando um e levando o outro, né? 1.220 de abano, para quebrar 220. 50, 1.250 de abra, porque 70. 1.270, valeu, 70, porque 1.300. Ô, Mini, 300 de abra, porque 1.300, valeu. Eu? E 20 de abra, porque 1.300, 20 de abra, porque 1.300, 20. 50, 1.350 de abra, porque 50. Não vamos ficar muito tempo, 1.350 de abra, porque 50. 1.350. Eu? É meu, 70, né? 1.370, valeu, 70, porque 1.370. 80, 1.380 de abra, porque 1.380. 1.380. Eu? 400. Eu virei 400 de abra, porque eu virei 400. Teu é. Obrigado. Agradecer os donos da Bela Vista. Voltando às compras, fazendo a boa sorte. Fazendo a boa sorte, comprou 1.400. Eita, não via que tem gerência. Alô, prima. Que acompanha brabo. Pra quem é mole, atenção, companheiros. Alô, Coutinho. 218, quem vende? Carajás, é? Bota na vitola. Ó, Fernando, essa novilha aí, ó, só não fez foi pegar o documento, mas é pai e mãe PO, viu? Quanto? 2.500. 2.500 já para brinquedo, 2.500 já para brinquedo, 2.500. Tem 2.100. Tem 2.100. À vista, no TED. E tá prenha, viu? De boi PO também. 2.100 tá firme. Não. Oh. Alô, de Nani. É, o que é bom tem que ter preço, viu? Acredita. E aí? Tem 2.200. Tá vendendo mil. 2.200 de abra, porque 200, valeu. 220. 2.220 de abra, porque 20, valeu. 2.220 de abra, porque 20, mandou. 2.220. Vou vender, teu Guilherme. Teu Guilherme, obrigado. Aqui liberou, Fernando. Aqui não respondeu. Iniciando as suas compras comigo é Lagoa Dourada. Lagoa Dourada comprou 2.220. Valorizou aqui comigo Boa Vista. Franco, que acompanha brabo no primeiro gole já morre afogado. Pode caprichar na minha dose, a ressa quebra. 13A, velho barreiro, com defeito, né? Ah, com defeito, né? Com defeito. Farol queimado, hein? É, farol queimado, lado direito. Tem um farol queimado. Mas aí é 990. 990. 990. Tem um farol queimado, hein? Nada que impeça. Chegou 700. Vai vender pro 900. Aí é barato, hein, leilão? Olha a raça dessa bezerra. 890. Alô, Cascavel.
Ela tem um oi, só não tem o outro. Enxerga. Oi, seus ovos. Vai no cheiro das outras. Tanto que é boa de raça. Tem um defeito. Qual é o que é o defeito, um Guilherme? Um olho cego. Farol queimado. É um farol, farol queimado, queimado, moço. É boa demais. Olha, vai vender por 900, hein? Tem duas de 700, outra já chegou 10. Sai vendendo, tempo 700. 700. E 10. E 20. Já, para porque 750. 750, valeu. 750, 70. 770, valeu. 70. Eu. 800. Pelo canal. 800. É boa demais, gente. 800 é do Elton. Não perde não, Cascavel. Obrigado, teu Elton. 800. E 10. E 10. Consultando meu cliente. 810. Eu. 20. 30. 30. 830. 830. Consulta. 50. 50. 60. 60. 860. 860. Aqui liberou. Consulta. 860. Liberou. Voltando às suas compras, Zebu do Araguaia. Zebu da Araguaia comprou o último lote do leilão, 860. E chegamos ao final, quero agradecer a presença de todos, com apenas 4 animais sem ser comercializado aqui hoje, hein? Mais de 99% de venda, apenas 4 animais sem vender. Quero agradecer a cada cliente, a cada comprador, vendedor que esteve conosco durante o nosso leilão. Deixar e reforçar o convite na próxima segunda-feira, nosso encontro está marcado a partir das 6 horas da tarde, aqui no Santiago Leilões. Doutor Rodrigo? Lembrando, Fernando, que dia 13 a gente tem um leilão Tocantins Horse Show, dos equinos, e dia 22 a gente tem um leilão especial dos pisteiros, viu? E só agradecer a Deus. Obrigado, Deus. Fernando? É isso aí. Tem um cliente aqui já perguntando o que ficou sem vender que ele vai comprar. Vamos puxar aqui no computador aqui. Muito boa noite, fiquem todos com Deus e até segunda-feira que vem. Agrotec Leilões. Alô, glória Santiago a Deus. Santiago Leilões agradecem a todos pela audiência. Até o nosso próximo encontro. É Mato Grosso, de gente que trabalha e é feliz. Orgulho de ser brasileiro, de viver neste país. Orgulho, esse é o nosso sentimento. Orgulho de chegar ao estado que é o maior produtor de alimentos do mundo. Somos a Desbrava. E depois do Maranhão, Pará e Tocantins, chegamos aqui em Mato Grosso e vamos construir uma nova história entre a Ford e o povo mato-grossense. Nos tornamos agora o maior distribuidor Ford da América do Sul. É com essa responsabilidade e compromisso que queremos servir você, cliente. Desbrava, o seu concessionário Ford em Mato Grosso.
Curral de concreto protendido Concrenorte. Fabricado com a tecnologia do concreto protendido de alta resistência. O manejo do seu rebanho ficou ainda mais fácil. Nossos currais atendem tanto os grandes como os pequenos pecuaristas. Trabalhamos com currais anti-estresse, convencional, retangular, circular e vários outros modelos. Desenvolvemos o seu projeto de acordo com as suas necessidades. E mais, montamos seu curral na sua propriedade rural. Concrenorte é agro. Concrenorte é agro. Há mais de 30 anos, atendemos o grande e o pequeno produtor rural com compromisso e confiança. Bebedouros, coxos para sal com cobertura, coxos para confinamento e semi-confinamento, mata-burro, pontes, estacas e currais de concreto protendido com resistência e durabilidade mínima de 30 anos. Aqui desenvolvemos o seu projeto sob medida. Concrenorte, concretizando seus sonhos. Isso aqui é Mato Grosso, de gente que trabalha e é feliz. Orgulho de ser brasileiro, de viver neste país. Orgulho, esse é o nosso sentimento. Orgulho de chegar ao estado que é o maior produtor de alimentos do mundo. Somos a Desbrava. E depois do Maranhão, Pará.